que tem o título em inglês de Toward the Global Idea of Race, mas esse não é o meu título. Então, meu título para ele é Homo Modernos. Então, eu vou ficar falando de Homo Modernos, vocês sabem que é esse livro que saiu em 2007. E depois, na terceira parte, que eu espero que dure uns 45 minutos, aí a gente faz os comentários, questões, e a gente abre, que aí eu já começo a conhecer vocês, a gente começa a se conhecer e definir um pouco o que vai ser a conversa, né? Porque a minha impressão é de que essa conversa vai se... O tema da conversa vai aparecer em algum momento hoje e a gente vai continuar a voltar a esse tema nos próximos 3 dias. Então, a gente, é bom já começar hoje. Então, mas deixa eu começar pelo fim, um pouco. E o fim é um pouco o título do curso, que é Luz Negra. Luz Negra, Black Light, que é a faixa ultravioleta do espectro eletromagnético, lá em cima. Né? Então, começa, agora eu esqueci, com sound waves, depois microwave, micro-ondas, infravermelho, a luz visível, ultravioleta, raio-x e o gama. Esse é o espectro. E luz negra, eu estou falando que eu vou começar pelo fim, porque luz negra é um dos experimentos de pensamento que eu desenvolvi nos últimos anos, quando eu estava tentando desenvolver ferramentas analíticas que não replicassem as bases do pensamento moderno. E, claro, que eu queria ferramentas que não replicassem as bases do pensamento moderno, porque, como a gente vai ver hoje e nos próximos dias, o objetivo dos exercícios que eu faço é identificar momentos e linhas de saída desse pensamento. E essa Luz Negra, não sei quantos vocês leram, tem um textinho meu curto com o título de Black Light, provavelmente ninguém leu. Luz Negra foi... Eu vou levantar, porque eu não aguento ficar vendo vocês com a cabeça assim. Eu vou levantar, eu vou segurar o microfone, fica mais fácil. Então, Luz Negra foi inspirada pelo trabalho da artista nigeriana Otobong Nikanga. Otobong... Tá bom assim, né? Fica muito melhor. E também... Assim eu não durmo, porque eu estou um pouco jet lag. Então, e eu vou sentar na mesa também. E foi inspirada por toda a obra de Otobong, mas principalmente pela exibição dela, que eu acho que é de 2014. E o título da exibição em inglês é In Pursuit of Bling, Em Busca do Brilho, é uma das traduções possíveis. E o que a Otobong faz nessa exibição e em outros trabalhos é mostrar o que ela chama mostrar espaços de obscuridade e espaços de brilho. E esses espaços de obscuridade são localizados, no caso dela, no oeste do continente africano, então minas como a Green Hill, que foi uma mina da Namíbia que foi explorada pelos alemães quando eles tentaram colonizar a Namíbia. E, ao mesmo tempo, mostrando esses espaços de brilho que estão localizados na Europa. E ela presta atenção a muitos minerais, mas o cobre é um mineral que aparece muito no trabalho dela, precisamente porque é encontrado, eu não sei como é que fala, nas igrejas na Europa, nos prédios, tem essas coisas em cima verdes, né, que isso que é o cobre, que é o cobre envelhecido. Então, tem vários trabalhos dela nos quais ela mostra o cobre. Então, mas como o que me interessou no trabalho dela foi a forma como, com essa distinção, que é uma distinção muito simples, ela faz a gente prestar atenção muito imediatamente nas diferenças no lugar da escavação, da extração. E ela mostra a mina, mas a gente sabe das condições sociais que são deixadas pela extração, pelo extrativismo, eu devia dizer. E, ao mesmo tempo,
como essas condições são ignoradas através daquilo que as faz visíveis, que são esses minerais em todos os lugares na Europa. Então, me fez pensar na luz negra. Não me diga como. Bom, a primeira coisa que me veio na cabeça foi... eu fui a uma performance dela e ela estava mostrando, acho que mica, e estava mostrando como mica e outros minerais, como eles brilham. Aí me fez lembrar daquela bola da discoteca, disco ball. Falei, ah, então é isso, né? Porque aí eu lembrei, na roupa branca, né? Vai ali, fica tudo brilhoso. Falei, oh, gente, olha só, black light. É isso, essa é a figura que a Otto Bong está mobilizando no trabalho. Por quê? Porque a luz negra faz brilhar o que é opaco, né? Simples, uma ideia muito simples. E é isso que a Otto Bong faz. E como... a primeira vez que eu usei o termo, que é um texto sobre o trabalho da Otto Bong, que saiu num livro sobre o trabalho dela em geral, eu usei para ler a equação do valor como Marx a apresenta no capítulo 7 do volume 1 do Capital. Então, tem várias apresentações da equação do valor, e eu peguei essa porque ela me oferecia várias coisas. Uma delas, eu não trouxe uma quotation com a equação do valor, mas ele faz um cálculo da quantidade de algodão que é necessária para produzir uma certa quantidade de fios, não sei o quê. E aí procede para dizer que... É uma descrição muito curta. Nessa descrição curta, ele procede para dizer que o valor de troca... do que é produzido, eu esqueci qual é o nome em português, quando você tece o algodão. O valor de... Oi? Não, é o fio. Como é que... Ninguém faz crochê aqui, né? É aquela coisa, aquela bola, bolinha de algodão. O novelo, yes. Obrigada. Pelo menos uma pessoa aqui sabe do que eu estou falando. Obrigada. Então, mas aí ele conclui num texto que tem uma passagem que deve ter umas 10 linhas, que na verdade o valor de troca do novelo é dado pelo trabalho aplicado pelo trabalhador ali na fábrica, que é o trabalho vivo, né? Ele chama de living labor. Então, e a gente sabe que é a fonte do valor de troca, todo mundo que estudou Marx sabe exatamente como é que é a mais-valia, etc, etc. Mas eu falei, mas e o algodão? Né? E se as perguntas e se que eu faço estão sempre presentes quando eu tento pensar alguma coisa. E nesse caso eu falei, e se eu focalizasse no algodão? Né? O que, que ficaria visível? O que vocês acham que ficaria visível se o Marx estivesse focalizado no algodão, em vez do trabalhador que está usando lá a máquina de tear para fazer? Pensa, algodão, século XIX, meados do século XIX, ou mesmo final do século XVIII, começo do século XIX, as fábricas inglesas. Aí a gente olha para o algodão. O que a gente sabe sobre o algodão? Exatamente, é isso que eu faço. Eu pego. Se eu focalizo no algodão, o trabalhador vivo, assalariado, já não é a única entidade, o único elemento participando na produção do valor de troca. Na verdade, tem outros elementos que entram na produção mesmo da matéria-prima do algodão. Então, eu comecei a chamar isso de materialismo... raw materialism, né? Materialismo cru, que não funciona em português, eu nunca vou traduzir isso, eu vou ter que descobrir uma outra palavra. Aqui. Materialismo cru me lembra de Levi-Strauss, aí já fica uma complicação, eu não quero seguir essa... Não. Já complica tudo, né? Vocês vão ver, se eu usar materialismo cru com o que eu vou falar adiante, vai sabotar todo o projeto e vai ficar... Então, não é materialismo cru, é raw materialism, e aí eu vou descobrir uma frase em português. Bom,
Então, focalizando no algodão, traz exatamente, como vocês falaram, a colônia, as terras indígenas, né, as terras, e eu uso os termos terra nativa e trabalho escravo, porque eu estou usando os termos do discurso anticolonial, né, que o nativo que foi a categoria mais importante, e também ela ainda ajuda a gente até a recuperar e falar dos espaços não, pós-coloniais na África, no Oriente Médio. Então, quando eu usar nativo e não indígena, saiba que é por isso. Quando eu falo especificamente de populações indígenas, eu uso o termo indígena. Quando eu falo da categoria política colonial, eu uso nativo, nativa, e eu uso escravo, trabalho escravo, para falar do trabalho escravo. Fecha parênteses. Bom, mas focalizando no algodão, me deu, além de trazer o espaço colonial diretamente para análise, também me forçou a olhar para os textos de Marx e do materialismo histórico de uma outra forma. E eu não vou falar cobrir todos os detalhes, mas duas coisas. Uma coisa que eu pude observar foi, ou que na verdade eu não observei, eu me dei conta, foi a necessidade de identificar dois modelos de apropriação de valor criado pelo trabalho. A exploração, que é a exploração, a extração da mais-valia do trabalhador assalariado, né, produzida pelo trabalhador assalariado, e o que eu resolvi chamar de expropriação, que é a expropriação do valor total criado, né, pela capacidade produtiva do trabalho escravo e das terras nativas. Né. E, para além disso, essas duas formas, eu identifiquei essas duas formas através de uma distinção que já é dada nos textos de Marx, que é a distinção entre os dois tipos de trabalhadores. O trabalhador escravo ou escrava, que tem uma relação com aquele que está extraindo o valor total, uma relação mediada pelo título de propriedade, e o trabalhador assalariado, cuja relação com o capitalista é uma relação mediada pelo contrato de trabalho. Então, a distinção é uma distinção jurídica, e é uma distinção jurídica que Marx faz várias vezes nos volumes do Capital. Isso é importante por muitas razões, merece alguns livros que eu não escrevi, de repente alguém vai escrevê-los, talvez eu escreva um deles. Mas o que é importante para mim e para as conversas que a gente vai ter hoje e nos próximos dias é o fato de que, nessa distinção jurídica, o que está operando é uma categoria, um conceito ético, que é o conceito ético de liberdade. Então, fazendo a história, encurtando a história, a gente pode dizer que a extração da mais-valia, que é crucial para a acumulação do capital, para a vida do capital, só existe em condições jurídicas mediadas pelo contrato, e essas condições jurídicas mediadas pelo contrato elas indicam relações entre entidades jurídicas livres. Claro que a gente sabe que o Marx também fala, e a gente sabe que o trabalhador só vai vender o seu tempo de trabalho para o capitalista porque ele já foi expropriado de tudo, ela já foi expropriada de tudo e só tem a sua capacidade de trabalho. Mas, mesmo assim, juridicamente, essa pessoa despossuída é uma pessoa livre. Então, a categoria, o conceito ético de liberdade é central à tese marxista sobre o capital. Então, e a luz negra me permite dizer também, então, que o valor total expropriado do trabalho escravo e terras nativas também entram na reprodução do capital. Se a gente elimina a distinção jurídica, né? Se eu elimino a distinção entre título e contrato, essa afirmação é possível. E, mais importante, e isso é uma coisa que eu desenvolvo em vários textos, aí eu vou falar sobre ela mais no último dia, quando a gente falar sobre a dívida impagável, que essas condições coloniais não são parte do que se conhece de acumulação primitiva, mas são parte da acumulação propriamente dita do capital.
E a gente vai falar mais sobre isso. Então, foi por isso que eu escolhi esse título para o curso, porque esse título que está ligado com o trabalho, como o trabalho que eu desenvolvi, que eu tenho desenvolvido nos últimos 30 anos, tem como centro uma preocupação com as dimensões éticas e jurídicas do texto político moderno, e mais precisamente com como essas dimensões informam o discurso marxista e o discurso dos movimentos sociais negros, feministas, LGBTQIA+. E, mais importante ainda, eu estou interessada em como essa herança limita a nossa capacidade de montar um texto político que seja capaz de identificar e dissolver as arquiteturas de poder moderno, as arquiteturas simbólicas, econômicas e jurídicas, que, bom, como nesse momento aqui na América Latina, voltam para nos atormentar com as suas práticas de violência total e violência simbólica contra populações, agora contra populações indígenas, populações negras, contra mulheres, contra LGBT, pessoas trans, todas as pessoas. Claro que tem mais sobre isso, e a gente vai voltar a essa questão, porque é a questão que me carrega. Mas, por enquanto, eu vou ficar aqui. Mas eu quero chamar a sua atenção para isso, para o fato de que, mesmo que eu não repita essa preocupação diretamente, ela vai aparecer. Você vai ouvir assim, uma coisa que vai aparecer. Oh, parece que ela está falando sobre isso. E, na verdade, eu vou estar falando sobre isso. Então, eu debati muito sobre o que eu vou fazer agora, porque geralmente eu não faço isso, mas eu acho que no contexto deste curso é importante fazê-lo. E o que eu vou fazer agora é falar um pouco de onde vem esta preocupação, né? Por que eu estou interessada nas questões éticas e jurídicas? E por que eu estou interessada no pensamento moderno? Bom, porque eu estou interessada no pensamento moderno é uma história um pouco mais longe, que tem a ver com ser um pouquinho de nerd e gostar de filosofia e coisas abstratas que não interessam a ninguém. Mas só os nerds, né? Mas o que a gente pode fazer, né? Não dá nem para explicar de onde vem isso. Mas mesmo sem uma preocupação filosófica, a minha trajetória política, e eu acho que a trajetória política no Brasil dos últimos muitos anos, às vezes eu vou dizer quantos anos eu tenho, às vezes eu vou tentar não dizer. Então, por enquanto, eu vou dizer, nos últimos muitos anos, antes de muitos de vocês terem nascido, na verdade. e é por isso que eu acho importante fazer um pouco dessas... Esta é a minha vida, mas não é um caso para chorar. Na verdade, olhando para vocês aqui nessa sala, eu acho que valeu. Tem alguns começos, mas eu acho que, pensando principalmente nas questões éticas, eu acho que, para mim, começou um pouco sem eu ter percebido, porque, quando eu tinha 15 anos, eu resolvi que eu ia fazer... Eu fiz a primeira comunhão, eu já estava com 12 anos. E aí, quando eu ia fazer 15... Antes de fazer os 15 anos, eu resolvi que eu ia continuar no processo e fazer a confirmação, o crisma. Isso na Vila Aliança, no Rio de Janeiro, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. E nós, naquela época, eu estou falando do final dos anos 70, éramos uma comunidade bastante privilegiada, porque o nosso padre, na Igreja Católica, Menino de Jesus, era membro ativo, participante, ideólogo da Teologia da Libertação.
Então, quando eu resolvi fazer o curso de formação para fazer para a Crisma, na verdade, eu entrei num curso de formação de quadros da Igreja Católica, usando o método Paulo Freire, ensinando história da Igreja Católica, história da religião, história da classe operária, história da classe operária no Brasil, história da ditadura militar. E eu estou falando aqui, dizendo a minha idade, 1977, 78, né? Ainda durante a ditadura, quer dizer, já no período de abertura, mas durante a ditadura militar. E, para mim, eu não sabia, eu tinha 15 anos, né? Eu estava aprendendo, não só lendo, a gente estava lendo Gramsci, Marx, eu era líder da minha rua, porque nós éramos grupos divididos por rua, e eu era líder da minha rua, o que significa que, além que eu não estava tanto... A minha formação foi uma formação para ser professora dos meus vizinhos, das minhas vizinhas. Então, a gente ia para... como é que a gente fala? Retiro de 2 dias fora do Rio de Janeiro. Eu nem lembro para onde a gente ia. E tinha aquelas 8 horas de cursos de treinamento. E eu... eu fiquei na igreja por... Depois que eu fiz a confirmação, eu fiquei na igreja por algum tempo, mas eu também... comecei a fazer parte do grupo de adolescentes da Associação de Moradores da Vila Aliança. Então, eu comecei já fazendo parte do movimento social que era ligado à igreja. Mas aí eu saí da igreja porque eu lembro a conversa, não lembro exatamente quando aconteceu, mas eu lembro que eu resolvi falar com o padre Bruno, nome dele, sobre o mistério da Santíssima Trindade, porque realmente aquela coisa do Pai, do Filho, Espírito Santo, os três, não estava fazendo muito sentido. E ele falou para mim, depois de tentar me convencer várias vezes, né, sempre se referindo aos textos, né? Bom, o negócio é o seguinte, é uma questão de fé, ou você tem fé ou você não tem fé. E aí eu me dei conta, eu não tenho fé, eu estava na igreja porque era uma igreja militante, era a igreja para o povo, era uma igreja progressista. Então, eu larguei a igreja, fiquei só na Associação de Moradores, mas aí eu cometi eu falo sobre isso depois. Bom, ao mesmo tempo... daqui a pouco, não, eu falo daqui a pouco. Não, porque eu fui para outra igreja, esse que é o problema, mas tudo bem. Mas, ao mesmo tempo, naquela época, no final dos anos 70, outras coisas estavam acontecendo em comunidades como a Vila Aliança, e vocês viram Cidade de Deus, filme, né? Que já é antigo agora. Então, a Vila Aliança foi criada, eu acho que a Vila Aliança foi criada um ano antes da Cidade de Deus, o mesmo processo de remoção e o mesmo processo de entrada de armas pesadas e de cocaína no tráfico dentro nas comunidades. E, para mim, isso resultou em que eu vi muitos, na verdade, demais, um seria muito, mas muitos dos meus colegas de escola morrendo com a entrada das armas e da cocaína. E, além, quer dizer, as mortes causadas pelas brigas, pelas disputas, mas também mortes causadas já com confronto com a polícia, né, que começaram a acontecer. Porque não é que a polícia não tenha estado na Vila Aliança, nas comunidades antes. Quer dizer, eu cresci a gente indo para o posto policial, levando a carteira de identidade do trabalho do meu pai para provar que ele era trabalhador. A gente cresceu com blitz, invasões, mas só que no final dos anos 70, no começo dos anos 80, a situação ficou... ficou muito pior. E não só porque as invasões... Porque as mortes aumentaram... As invasões aumentaram, não eram só blitz uma vez por outra, mas invasões mais frequentes, mas também a sensação do descaso
do descaso policial. Então, não só a brutalidade policial, mas também o descaso, a coisa da proteção. Né? Aquele, por isso que o jurídico é importante. Quando a gente pensa no jurídico, quando a gente fala de direitos, a gente está sempre pensando na proteção e no papel do Estado, na sua forma de polícia, de proteger. E nas comunidades, nas favelas e comunidades, como a Vila Aliança, a proteção não estava lá, mas tinha pelo menos a ilusão da proteção com posto policial ali. Né? Apesar da perseguição, tinha um pouco isso. Mas, já no final dos anos 70, o lado do descaso e a brutalidade começaram a ficar mais presentes. E até que, na Vila Aliança, por exemplo, os traficantes expulsaram a polícia em 2007, desde então eles controlam a comunidade, a polícia só aparece nas suas formas de ocupação, com caveirão, atirando, matando, fazendo essas coisas que a gente sabe que a polícia faz no Rio de Janeiro e aqui em São Paulo também, né? Não faz muito... Pois é. Mas a gente vai falar mais sobre isso na quarta-feira, no dia 4, porque eu vou falar sobre a crítica à justiça e eu vou falar bastante mais sobre esse lado jurídico e a violência policial. Mas, voltando às minhas escolhas, quando eu era adolescente, eu saí da igreja e entrei no Partido Comunista do Brasil. Já estava preparada, né? Depois de estar na Igreja Católica. Eu não fiquei muito tempo no partido, porque, entendeu, entre o mistério da Santíssima Trindade e os documentos do Partido Comunista de 1960 a 61, que ninguém queria mudar, tipo, os documentos são mais velhos do que eu, e eu tentava falar com o pessoal acima e ninguém estava interessada em mudar nada, eu resolvi sair. Também foi a mesma coisa na nossa célula, eu era secretária política, que significa que a minha responsabilidade era passar o programa ideológico do partido. Então, eu tinha que ler os documentos de 1961, 1962. Tipo, gente, olha isso aqui. Não vai acontecer nenhuma revolução democrática nesse país. Vocês trazem o comunismo e desistam. Isso aqui não vai acontecer. Bom, eu tive que sair. Eu tive que sair dessa igreja também, aí fui para o IFIX. Eu entrei numa outra igrejinha, que é o Instituto de Filosofia e Ciências Sociais da UFRJ. Fui estudar sociologia, claro, né, com essa trajetória, o que eu ia fazer da vida? Não ia ser mais, não seria advogada nunca. Né? E o PT, na verdade... Eventualmente, eu entrei no PT, eu fiquei muito interessada no PT quando a Benedita foi eleita, em 1982, e depois, em 1986, eu trabalhei, eu fui coordenadora do comitê para a eleição da Benedita no IFIX. E continuei, né? Não tão envolvida, até porque o PT, naquela época, eu não sei como é que é agora, depois de tudo que aconteceu, era um saco de gatos tão grande que não dava, não era igreja, né? Não dava para ser igreja, tinha muita diferença dentro do partido. Então, ficou mais fácil relacionar com o PT através, fazendo campanha para Benedita, mas também já através do movimento negro e do movimento de mulheres negras, já mais intermediada pela participação nos movimentos sociais. E continuando a história, então, nos meados dos anos 80, eu comecei a fazer o mestrado em sociologia também no IFIX. Eu fui coordenadora do Núcleo da Cor, que era um núcleo de estudo de relações raciais e estudos afro-brasileiros. E eu fui, na verdade, qual é o termo que eu vou dizer? Eu tive sorte de fazer parte da primeira iniciativa de ação afirmativa. Eu acho, com certeza, a primeira iniciativa de ação afirmativa que foi financiada pela Fundação Ford, que foi um programa para a formação de pesquisadores negros de primeira linha no Centro de Estudos Afroasiáticos. Então, além de fazer mestrado, nós éramos quatro, e nós quatro éramos pesquisadores júnior no Centro de Estudos Afroasiáticos, o que ajudava a gente tanto financeiramente, né, que a bolsa de mestrado era muito,
mas também intelectualmente, porque nós estávamos trabalhando com os líderes dos estudos sobre relações raciais no Brasil, Carlos Sazenbalgo, Nelson do Vale Silva e outros. O Carlos era o diretor naquela época. E, como pesquisadora júnior, as minhas tarefas no Afroasiáticos incluíam fazer a relação com o movimento negro, que significa que eu atendi todos os eventos possíveis do movimento negro no Rio de Janeiro e também fora do Rio, em outras partes do Brasil. E eu criei um arquivo de panfletos, um arquivo de efêmera, que, eventualmente, a bibliotecária destruiu depois que eu saí de lá. Mas eu tinha um arquivo de... Porque eu ia a todos os eventos, então eu coletava todos os materiais, e a gente tinha esse arquivo que, na verdade, agora... Que foi usado, o Carlos Sazenbalgo usou num texto que ele escreveu, eu usei num texto que eu escrevi, e agora ninguém mais tem acesso a essa memória daquela época, dos anos 80. Bom, e eu também ajudava na coordenação dos encontros, do seminário que chamava Encontros Macumba. E, como parte dessa coordenação, eu conhecia todos os 1, 2, 3, 10 acadêmicos que estudavam relações raciais no Brasil naquela época. E também tive sorte de fazer isso. A minha tese de mestrado foi defendida em 91, foi com o título Negro na Modernidade, Cor e Exclusão Simbólica na Novela das Oito, da TV Globo. A gente pode falar sobre ela em algum outro momento. E, em 92... eu fui para os Estados Unidos também com uma iniciativa de ação afirmativa da Fundação Ford. Eles criaram um programa para estudantes afro-brasileiros para fazerem doutorado nos Estados Unidos. Então, eu estou aqui graças a essas iniciativas. E eu acho que a gente pode ter uma conversa sobre ação afirmativa, mas eu acho que é crucial. Mudou a minha vida e mudou a minha vida aqui também, olhando para vocês. Estava falando com o Jean que, quando eu entrei no IFIX em 1900, e não vou te dizer o ano, nós éramos duas estudantes negras numa turma de 100, e no grupo, ao todo, no Instituto de Filosofia, então, Ciências Sociais, Filosofia, História, eram 800 estudantes e 5 estudantes negros. Bom, o livro sobre o qual eu vou falar mais hoje, Homo Modernos, foi a minha tese de doutorado, que foi defendida em 99, foi publicada com o título que tem, 2007, pela Duke University Press. E, de uma certa forma, o livro continua, expande a minha tese, a tese da minha dissertação de mestrado. E a tese da minha dissertação de mestrado foi de que tanto a tese do branqueamento como a tese da democracia racial presumem a eliminação da população negra do Brasil. Que só com a eliminação da população negra o Brasil poderia ter qualquer chance de se tornar um país moderno. E, como a gente vai ver daqui a pouco, a lógica da obliteração que eu desenvolvo no livro se refere a esse aspecto da subjugação racial, que não era contemplado pelas estratégias e métodos da sociologia das relações raciais, dentro da qual eu fui treinada. Quanto tempo tem? Vocês estão cansados? Deixa eu beber uma água. Então, na verdade, a história da minha vida é uma primeira versão daquilo que eu já falei no começo. Eu vou continuar falando com outras versões nas próximas muitas horas. Alguém quer falar alguma coisa, algum comentário, pergunta, reclamação? Não? Ok. Perfeito.
Você está sendo gravada. Bom, quando você pergunta se a gente tem alguma dúvida, crítica, sugestão, reclamação, acho que ninguém se manifestou, porque ninguém teria nenhuma dúvida, nenhuma crítica ou reclamação. Acho que só teria elogio e agradecimento por você não ter desistido e estar aqui com a gente hoje. E quando falou, ai, não vou mais falar, eu falei, mas se fosse dúvida, crítica ou reclamação, alguém falaria. Então, acho que como é algo muito bom, é importante falar também, assim. Obrigada. Tá bom, obrigada a você. Então, agora eu fiquei tímida, vou me esconder debaixo da mesa e acabou a aula. Né? Obrigada. Meu microfone está baixo? Mas eu também posso falar mais alto. É por isso, eu falei que eu vou dormir. Então, se eu dormir de novo, você me avisa. Fala mais alto, dá um gritinho, fala mais alto, que eu falo mais alto. Olá, boa tarde. Eu não sei se é o momento ainda, mas me chama muita atenção essa observação que você fez no seu processo de formação entre a graduação e a pós-graduação sobre a maneira como se discutia relações raciais no Brasil e a ausência, não sei se eu entendi mal, mas como era discutido nesse período e como isso contribuiu você pensar as propostas que veio posteriormente com esse estudo. Não sei se está clara a questão. A pergunta está clara. Eu vou falar um pouco sobre isso, mas eu posso responder a sua pergunta e aí eu vou repetir um pouco, talvez. Né? A forma como... Bom, várias coisas. As condições dentro das quais os estudos sobre relações raciais foram desenvolvidos naquela época eram condições bastante precárias, que, na verdade, eram bastante precárias e melhoraram um pouco quando Carlos Rasenbaug assumiu a direção do Centro de Estudos Afroasiáticos, porque... Como acontece, e a gente pode ter uma conversa sobre como essas coisas acontecem, porque elas são importantes, como acontece naquele momento, a Fundação Ford mudou a sua política de auxílio e, em vez de dar apoio aos movimentos negros e ao movimento feminista, a Fundação resolveu investir na formação de cientistas sociais e ir para o lado da educação e da reprodução intelectual. Então, isso aconteceu em 1986. E é importante falar dessas condições, porque foi uma mudança importante, não foi uma mudança fácil. Para o movimento negro, não foi uma mudança fácil, porque várias coisas difíceis aconteceram, mas uma delas foi a sensação de que, na verdade, havia uma competição, né, e que os movimentos sociais estavam sendo abandonados com a perda do apoio. E eu fui beneficiada disso, né, meio estranho, e fui beneficiada disso, ainda assim continuei no movimento negro numa posição bastante interessante, bastante difícil, mas eu lembro de colocar a mão assim, na cara do Januário Garcia, você não fale comigo desse jeito. Umas coisas assim, horríveis. Mas foi... Bom, de um lado, as condições. E como eu falei antes, o grupo de acadêmicos estudando relações raciais era um grupo muito pequeno e um grupo que era isolado e discriminado, porque para as instituições de pesquisa, as universidades brasileiras, o tema de relações raciais era um tema desnecessário, né? Porque não tinha racismo no Brasil, como é que você vai estudar relações raciais numa democracia racial? Só dizer que é uma democracia racial e tá bom, tá pronto. Claro que isso não parou. O Carlos Nelson, Antônio Sérgio Guimarães era parte desse grupo. Tem muitas pessoas, eu não vou tentar falar todos os nomes, mas era um grupo pequeno, mas era um grupo bastante
bastante comprometido, também comprometido ao treinamento e à formação de pesquisadores na área. E os argumentos naquela época, os argumentos sobre a raça como um critério de exclusão social, sobre a existência de discriminação racial na educação, no mercado de trabalho, desigualdade de renda, com o recorte de gênero, eles não falavam de interseccionalidade, mas o recorte de gênero estava sempre presente, que é interessante. Foi interessante para mim descobrir que estava lá, mas não tinha nome. Nome só veio, o termo para descrever só veio mais tarde. E, claro, não sei se vocês sabem, mas vocês devem saber que esse grupo de pesquisadores acadêmicos que estavam na periferia das universidades brasileiras, nos meados, antes dos meados dos anos 80, mas com certeza, pelo menos a minha presença, eu vi nos meados dos anos 80, no primeiro governo do Lula, eles vieram para frente, né? Eu lembro que o Carlos me mandou uma foto dele recebendo uma ordem do mérito de Lula, de tipo, quem diria? Eu falei, quem diria? Mas isso aconteceu com complicações, né? Porque, na verdade, o meu trabalho, quando a gente for falar sobre o livro daqui a pouco, o meu trabalho é uma crítica à sociologia das relações raciais. E é uma crítica que eu sinto que eu posso fazer precisamente porque eu fui, e eu posso dizer isso, eu fui muito bem treinada pelos melhores e resolvi abandonar e ir atrás deles, né? Então, um pouco de traição aqui, mas tudo bem. Eu acho que é isso que acontece. Quando a gente ensina os alunos, quando a gente treina bem, tem que esperar uma traição, tem que... faz parte. Então, eu sou totalmente traidora desse grupo. Se vocês quiserem me expulsar daqui agora, façam, porque realmente... Mas a gente vai ver, porque a gente vai ver também que não é o elemento principal da minha crítica, mas é um elemento importante desses trabalhos, é porque eles eram trabalhos sociológicos, muitos deles qualitativos, mas a maioria deles, trabalhos quantitativos, eles não estavam olhando exatamente para o momento ético, para o aspecto ético da subjugação racial. Ou, melhor, olhavam da forma que eu chamo a partir da lógica da exclusão, que tem a ver com... que é sustentada pelo argumento de que, se a gente treina as pessoas brancas racistas nas ideias liberais, elas vão deixar de ser racistas, né? E aí tudo vai ficar bem. Se a gente inclui mulheres, negros, LGBTQ, pessoas nas instituições, elas vão deixar de ser misoginistas, homofóbicas, transfóbicas. Só incluir sem mudar as instituições é o bastante. Isso é parte. Então, o trabalho que eu desenvolvi é um trabalho de tentando elaborar a pergunta por que só incluir não adianta, né? No caso dos Estados Unidos, por que ter o Obama como presidente não adiantou nada, né? Porque, por exemplo, no governo do Bush II, por que ter a Condoleezza Rice como a secretária de Estado nos Estados Unidos só piorou a vida das pessoas não brancas no mundo, né? Então, essa é a questão. Então, o livro, eu não sei quantos de vocês já viram o livro. Alguém já leu Toward the Global Ideal of Race? Vocês... o grupo de estudo. Então, vocês sabem que o livro abre com a cena da violência racial, que é a cena que eu chamei, eventualmente resolvi, eu chamo do evento racial, mas a gente vai falar sobre o evento racial na quarta-feira. Então, o livro abre com uma conversa entre um jovem negro que está morrendo e ele pergunta aos policiais que atiraram nele por quê. E ele pergunta por quê, porque você está atirando agora, e os policiais repetem
a tese, a lógica da exclusão, as teses dos estudos sobre relações raciais. E ele, são várias versões, eu não trouxe ele, mas em várias versões, os policiais, na verdade, dizem a ele tudo que a gente sabe, já sabia sobre subjugação racial, como a razão pela qual ele está sendo morto. Né? E, de uma certa forma, deixa eu falar sobre a pessoa, sobre o caso em particular, que foi o assassinato de Amadou Diallo, que era um imigrante africano, eu não lembro, do Togo, acho que ele era do Togo, em Nova York, ele morava no South Bronx. Ele estava na frente do prédio onde ele morava. Quatro policiais, um carro da polícia chegou, que era uma unidade do Departamento de Polícia de Nova York, que patrulhava as áreas como South Bronx. E eles pediram ele o documento, ele colocou a mão para tirar o documento, e foram 10 segundos, eles atiraram nele 41 vezes. Né? E aí tem a coisa da carteira, porque eles viram, e eles acharam que a carteira era um revólver, que era um objeto negro. Desculpa, isso aconteceu em 99, quando eu estava terminando a tese, na verdade. Mas na versão da tese eu não tenho essa descrição, eu só tenho essa descrição na versão do livro. E, para mim, desculpa, claro que os policiais que o mataram foram absolvidos, porque eles disseram que eles o mataram em autodefesa, né, porque era um lugar perigoso, estava escuro, ele era negro, ele colocou a mão no bolso, tirou um objeto preto, eles já sentiram que ele já tinha atirado, eles estavam mortos. Então, essa foi a justificativa. E, para mim, me lembrou mais uma vez, isso na minha cabeça estava a chacina de vigário-geral e outras coisas que tinham acontecido, no Brasil, no Rio, nos anos 90. E, para mim, isso indicava um limite do discurso político que não conseguia identificar, que não conseguia isolar a brutalidade policial como talvez o momento, a forma mais, com certeza a forma mais perversa, mas a forma mais predominante da subjugação racial, que é a lógica da obliteração, né? E a gente vai falar mais, de novo, a gente vai falar mais sobre isso na quarta-feira. Mas para mim foi a falha tanto dos estudos sobre subjugação racial, que privilegiam a igualdade e a liberdade, que têm a igualdade e a liberdade como os princípios éticos fundamentais, como a falha de um discurso político que não consegue ir para além dessas demandas de liberdade e igualdade. A gente precisa de mais. Outra coisa, completamente diferente. Então, é isso. Então, o que eu vou fazer agora, eu espero que vocês tenham paciência, a gente vai fazer um passeiozinho na ladeira da memória, que não é a ladeira da memória de vocês, é um pouco a ladeira da memória dos movimentos políticos nos últimos quase 70 anos. Um pouco para mostrar para vocês o porquê dessa crítica ao privilégio da igualdade e da liberdade. Né? Como é que ela apareceu nesses movimentos políticos? Esse discurso político que nem é um esboço, eu só vou apontar uns pontinhos dele, porque para dar um esboço demoraria muito tempo. Esse discurso político, na base, é o discurso político é a base do discurso político dos movimentos sociais, de gênero, sexualidade, raça e outros movimentos sociais. Mas eu vou privilegiar o discurso político-racial. Por quê? Porque não vou poder cobrir todos os outros. E também porque, pelo menos no século... no século XX, o discurso racial, o discurso do político-racial que demanda igualdade e liberdade, foi um modelo para esses outros discursos, para esses outros movimentos sociais. Então, é por isso que... também por isso eu vou
focalizar no discurso racial. Agora, claro, como a gente sabe, antes da segunda metade do século XX, outros movimentos políticos existiram, movimentos anticoloniais, movimentos anticapitalistas, movimentos antiimperialistas, envolvendo líderes tanto das colônias, das antigas colônias no continente africano, no Sudeste Asiático e em outras partes, mas também envolvendo líderes e negros e indígenas das Américas. Líderes negros como Abdias de Nascimento estavam envolvidos, quer dizer, Abdias já na virada do século, já na segunda metade, mas bastante formado pelo período anterior, mas no Brasil, por exemplo, teve a Frente Negra Brasileira, que estava ativa antes desse momento no qual eu vou me concentrar. Eu vou me concentrar no momento mais tarde. Eu só quero lembrar vocês que eu não estou esquecendo de outros movimentos que foram importantes, mas dentro de um contexto político global distinto e bastante diferente do contexto que me interessa aqui. Mas, de qualquer forma, a gente sabe que as conquistas principais dos movimentos sociais ocorreram na segunda metade do século XX, e muitas delas, talvez as mais importantes que se deram nos Estados Unidos, ocorreram durante a Guerra Fria, né? E aí a gente, então, qualquer análise dessas conquistas tem que levar em conta também os interesses dos Estados Unidos e as suas dificuldades. E, claro, eu vou falar dos Estados Unidos porque, pensando aqui nos anos 60, no Brasil, a gente tinha um outro problema, né? Não dava para mobilizar, organizar e demandar do Estado direito nenhum, porque a gente ainda estava querendo, precisando e confrontando o fato de que muitas pessoas não tinham o direito de viver porque estavam organizadas contra a ditadura militar. Então, Brasil, não estou falando do Brasil nos anos 60. Então, o que me interessa aqui, principalmente, nessa visitinha que a gente vai fazer a esses movimentos, são duas coisas. Os princípios que orientam as descrições da subjugação racial e também orientam as reivindicações e a maneira como esses movimentos abordaram o Estado. Agora, como eu falei, eu vou me concentrar nos Estados Unidos, o que significa que o momento jurídico é o momento privilegiado, né, porque as lutas por direitos passaram muito pela demanda para a atualização, para a realização da Constituição americana, incluindo as emendas constitucionais. Mas também tem outro bias nessa apresentação, que é o fato de que, quando eu tento descrever... Não quando eu tento descrever. Porque o meu trabalho de pesquisa, propriamente dita, tem sido na área de estudos críticos do direito. E o meu argumento, principalmente, é a necessidade das pessoas, das teorias críticas, das teorias críticas do direito, de levarem o Estado em consideração. Em vez de ficar falando só de lei, tem que falar do Estado também. Então, tem esse bias nessa minha apresentação, porque essa tem sido a minha preocupação nos últimos 20 anos. Então, eu vou começar com uma vitória. Está em inglês, eu vou traduzir. Eu não confiei, não deu tempo de traduzir. Então, aqui eu tenho... São duas coisas. Primeiro, é a 14ª emenda da Constituição dos Estados Unidos,
que foi promulgada no século XIX, depois da abolição da escravatura, da escravidão, para proteger os direitos dos ex-escravos. Aqui está dizendo, todas as pessoas nascidas ou naturalizadas nos Estados Unidos são sujeitos à jurisdição, à sua jurisdição. São cidadãos dos Estados Unidos e do estado onde eles moram. Nenhum estado vai fazer ou aplicar nenhuma lei que vai diminuir os privilégios e as imunidades dos cidadãos dos Estados Unidos. E nenhum estado pode deprivar nenhuma pessoa de liberdade, vida, liberdade, propriedade sem... processo, eu não sei como é que fala, do processo legal, obrigada, ou negar a qualquer pessoa dentro da sua jurisdição a proteção igual das leis. Bom, isso é o que estipula o 14º, a 14ª emenda. A vitória pela qual eu vou falar não é essa aqui, não é o Plessy v. Ferguson, porque isso foi uma derrota, mas o Brown versus o Board of Education, que foi a vitória. Mas eu só quero chamar a atenção aqui de vocês, né, no que tá em negrito, que tem a ver com proteção. Então, essa emenda é a emenda da igualdade, mas... Na verdade, ela não inclui nenhum movimento positivo de mudança da situação, mas só a proteção dos direitos, que é a proteção da liberdade. Mas a gente vai chegar à liberdade daqui a pouco. Bom, em 1896, essa emenda foi testada com um caso que Plessy, eu esqueci o nome dele completo, mas foi um caso contra o estado de Louisiana sobre discriminação no trem. Então, ele não deixaram ele... Ele foi obrigado a ir para um vagão só para negros e ele iniciou um processo judicial com base na 14ª emenda. Bom, a decisão da Suprema Corte Americana foi contra Plessy, então, em suporte da segregação, da política de segregação em Louisiana. E aí, como vocês estão vendo, o objetivo da emenda foi, com certeza, aplicar a igualdade absoluta entre as duas raças diante da lei. Mas, na natureza das coisas... a intenção não podia ter sido abolir as distinções com base na cor ou forçar a igualdade social quando é distinguida de igualdade política, ou forçar que as duas raças estejam próximas e se relacionem em termos que não seriam satisfatórios a nenhuma das duas. Para mim, o que interessa aqui é duas coisas. A natureza das coisas, né? Qual a natureza das coisas? E essa distinção entre o social e o político. Igualdade social e igualdade política. E a decisão está simplesmente dizendo que a lei, né, não pode intervir nesse momento do social, da relação entre as raças, porque, supostamente, essas relações são governadas, são naturais, governadas por processos naturais, e natural no sentido de... pode ser no sentido da natureza ou pode ser no sentido da lei natural divina. Eu não parei muito para pensar sobre isso. Ah, esse aqui não... E aqui... eu não... Está faltando o resto, mas aqui nessa segunda parte aqui está dizendo que o Conselho de Underline, que tem uma falácia, como é que é falácia? Falácia. Que é uma falácia do Plessy, com argumento de que a separação forçada das duas raças coloca um selo de inferioridade nele, é isso que está faltando, selo de inferioridade social. Então, Plessy foi uma derrota.
E, por causa dessa derrota, a segregação continuou nos Estados Unidos por muitas décadas. Perdi de novo. E essa aqui é a opinião contrária de um dos juízes, Harlan. E aqui só me interessa mesmo o que está em negrito, que está dizendo que não, no país não tem nenhuma classe ou cidadão. Obrigada. Que não tem nenhuma classe ou cidadãos superiores ou dominantes, que a Constituição... como é que fala colorblind em português? A gente tem uma expressão? Só fala cega, não tem referência à cor, né? Interessante. É. Oi? Seria daltônica. Não enxerga a cor. Não enxerga a cor. Interessante. Bom, em que todos os cidadãos são iguais diante da lei. Mas é interessante que essa frase colorblind continua sendo repetida nos Estados Unidos o tempo inteiro. Mas o juiz Harlan perdeu essa. E aí veio Brown, que é a vitória, que é um caso sobre segregação de crianças numa escola em... Oh, God, eu esqueci. Nevada, não, Nebraska. Nebraska? Acho que é Nebraska, esqueci. Topeka? Esqueci o nome do estado. Bom, e aqui a gente está falando de 1954. Né? E a decisão... Então, aqui eu tirei não só a decisão, mas algumas descrições. Então, o caso feito por esses que estão sob o nome de Brown, o caso é de que a discriminação nas escolas nega às crianças negras a proteção igual das leis. E não importa se tudo é igual, só a segregação ela mesma, não importa que as escolas sejam... mesmo que tenham as mesmas salas e todos os materiais, isso não importa. E também a questão, né? A questão que os juízes se colocaram é de que a educação é fundamental, o desenvolvimento total da educação pública tem um papel... mais importante na vida da nação americana. E aí a decisão ela mesma com o juiz Warren se refere ao tipo as leis desculpa gente, isso vai acontecer várias vezes, eu não lembro mais como é que fala em português, mas as leis compulsórias para as crianças irem para a escola e os gastos do estado com a educação demonstram o reconhecimento da importância da educação para uma sociedade democrática. Ela é um requisito para a performance das responsabilidades públicas mais básicas e até para o serviço nas Forças Armadas. É a fundação da boa cidadania. Hoje é o instrumento principal para despertar os valores culturais das crianças e prepará-lo para... vida profissional, para o treinamento profissional e ajudá-lo a se ajustar normalmente ao seu ao seu meio ambiente. Hoje em dia, nesses dias, não há dúvida de que it's doubtful, may reasonably expected. Há dúvidas de que uma criança pode suceder na vida se for negada a educação, oportunidade de educação. Esta oportunidade, onde o Estado a tomou, onde o Estado resolveu provê-la, é um direito que tem que estar disponível a todos de maneira igual. E aí vem a questão, a segregação de crianças nas escolas públicas com base na raça
se ela depriva a criança de grupos minoritários de igualdade, oportunidade educacional igual, e a decisão da corte é que sim, que isso acontece. Bom, duas coisas que para as quais eu quero chamar a atenção aqui. Deixa eu botar aqui. É o que mudou, bom, não só duas coisas, várias coisas, mas principalmente o que mudou entre o que mudou e o que ficou similar entre essas duas decisões. Bom, para as duas a gente vê que o contexto é social, né? Na primeira, um contexto social que parece se referir principalmente a relações próximas entre os grupos raciais, e o grupo branco não queria se relacionar, sentar ao lado das pessoas negras nos ônibus ou nas escolas. Nos dois... No segundo, já é um social mais abrangente, que é a estrutura da sociedade democrática ela mesma, e as referências aqui não tem referências à educação, tem referência à possibilidade de suceder na vida e outras coisas. Bom, mas nas duas, o princípio organizador é a igualdade. No caso da decisão de Plessy, é a igualdade formal de proteção da lei. E, no caso de Brown, nesse caso, é a igualdade de oportunidade. Né? Então, a gente já está falando... A gente pode falar de alguma coisa mais substantiva, mas nunca chega a ser tão substantiva nesse contexto. Mas, nas duas, tanto na forma de proteção... no caso de Plessy, mas que também está subentendido aqui no caso de Brown, como na forma de oportunidade, o princípio básico que trabalha por dentro da igualdade, e eu vou falar mais sobre ele, não hoje, mas eu vou mencioná-lo hoje, mas na próxima vez, o princípio básico ainda é a liberdade. Então, a liberdade, quando ela é juridicamente... é referida na forma de direitos, e a liberdade, que são protegidos pelo corpo político, pelo body politic, pela Constituição, etc., e a liberdade já na forma mais complexa capitalista, que é a liberdade de competir no mercado, né? A igualdade de oportunidade de suceder na vida. Tem mais para se falar sobre isso, mas não agora. Mas o que me interessa aqui, mesmo aqui, porque tem a ver com a minha crítica à sociologia das relações raciais, é o fato de que é a noção de social que está operando nas duas decisões. Na decisão de Plessy, como eu falei, o social é sobre as relações entre as pessoas no que a gente pode chamar do nível, no momento privado, que a decisão distingue do público, onde as leis operam. E também um social que assume que essas raças, né, nomeadas na decisão, são naturalmente separadas e devem continuar a ser naturalmente separadas. E a sociologia das relações raciais pega esse argumento como se fosse um aspecto empírico que elas estudam. As raças são naturalmente separadas. A sociologia das relações raciais, quando ela é inicialmente montada no começo do século XX. Em Brown, a gente tem um outro social, também apresentado como distinto do político, mas ele não é privado. Eu usaria o termo para ele público. Eu sei, não é o melhor termo, eu sei que é usado na ciência política às vezes, mas eu vou usar como termo público, ainda o público ainda sob a responsabilidade, não, agora sob a responsabilidade do Estado. O Estado que tem a obrigação de prover educação, saúde e outros direitos sociais que foram arquitetados no século XX. E a função do Estado, e essa função do Estado tem duas, pelo menos duas, são duas intenções. Uma
é a formação moral dos cidadãos através da educação, né? Aqui estamos cumprindo essa tarefa liberal. E a outra, que seria mais em relação a uma sociedade democrática capitalista de mercado, é a formação dos cidadãos para eles competirem, para terem oportunidade de participar na sociedade de mercado. Então, o social aqui, nessa segunda decisão, já tinha virado, e tem toda uma trajetória da sociologia ela mesma para chegar aí, que a gente não vai cobrir, mas eu cubro ela no livro. Aqui já é uma outra visão do social, que é mais parecida com a visão do social dentro do, com a qual a gente vive, mas que muda, reverte completamente a decisão sobre segregação. Se da primeira, quando o social é definido como privado, a decisão respeita os direitos das pessoas brancas no sul dos Estados Unidos de não terem que ficar perto de pessoas negras, né? Respeita um direito, a liberdade delas de escolha com quem elas vão ficar juntas. No segundo, o social, a decisão contra a segregação, uma decisão que tem em vista os interesses da sociedade americana, mas abrangentemente descrita, sem tomar em consideração os interesses particulares de indivíduos ou grupos raciais, para usar a língua. E enforça o papel do Estado na promoção da igualdade. Agora, eu tenho um artigo que eu escrevi sobre a ação afirmativa que foi publicado em 2016, no qual eu faço esse argumento, que é um argumento muito simples, que sem todos os ganhos que a gente fez desde Brown, sempre tiveram um papel do Estado. Né? Porque se deixar para o mercado, não existe, se deixar para qualquer outra instituição. E isso é um argumento complicado, porque, de uma certa forma, ele pode ativar sentimentos liberais muito difíceis de lidar, porque são sentimentos liberais pela liberdade, mas contra a igualdade, mas tudo bem, a gente vai falar sobre isso em outro tempo. Bom, eu tenho mais 15 minutos até eu terminar essa parte. Eu acho que eu consigo terminar essa parte. Bom, essas foram as decisões. O movimento de direitos civis nos Estados Unidos, claro que existiram desde a abolição da escravidão, em 1865, e muito mais depois, na última década do século XIX, quando a promessa os interesses capitalistas nos Estados Unidos venderam a população negra aos estados racistas do Sul. Ali, a luta se acirrou de novo. Mas, depois da decisão de Brown, a luta se acirrou de novo por várias razões, mas, principalmente, porque, na verdade, tinha uma lei, né, uma decisão, que em suporte dos direitos civis da população negra contra a discriminação, contra a segregação, etc. Então, quando a gente fala dos movimentos dos direitos civis no final da década de 50 e pela década dos anos 60, a gente está falando de um movimento que usou essas decisões para pressionar o governo norte-americano a implementar o que já está na letra da lei. Não só na lei como a emenda, a 14ª emenda, mas também com precedente que é e a confirmação da releitura dessa emenda pela decisão de Brown. E a gente encontra reverberações mesmo dos argumentos, por exemplo, no discurso de Martin Luther King, aqui, essa é a carta de Birmingham,
E aqui me interessa, quando ele fala, ele está falando sobre fatos que existem leis injustas, e no final, onde está em negrito, ele fala que todos os estatutos de segregação são injustos, porque a segregação distorce a alma e danifica a personalidade e dá ao segregador um falso senso de superioridade e ao segregado um falso senso de inferioridade. Quer dizer, usando a mesma linguagem da decisão de Brown, né? Assim, pensando no discurso político ali mesmo, os termos que são usados, os momentos que são usados, a gente vê que Dr. King não estava muito separado. O discurso dos movimentos dos direitos civis já era um discurso que estava na letra da lei nos Estados Unidos. E uma vitória importante que foi durante a administração do Lyndon Johnson foi o Ato dos Direitos Civis de 1964 contra a discriminação, contra a segregação. Esse ato criou a Comissão dos Direitos Civis. Esse ato criou a Comissão de Igualdade de Oportunidade, principalmente oportunidade de emprego. Isso foi uma decisão, foi uma vitória. Aqui eu só tenho os títulos, mas a gente não precisa prestar atenção neles. O título mais importante é, nesse sentido, bom, de dois títulos, o título 5, que criou a Comissão de Direitos Civis, e o título 7, que criou, que define oportunidade igual de emprego, e o outro título que criou, esse título também criou a comissão. Ação afirmativa é mencionada no ato. Eu não consigo ver aqui qual é o lugar. Eu não sei se eu copiei a passagem onde ela é mencionada, mas, na verdade, ela só é efetivada pelo presidente Nixon, em 1969, com uma medida chamada Philadelphia Order, a Ordem de Filadélfia, que tem a ver com emprego, com práticas de empregar na construção civil. E a linguagem que o Nixon usa é de que nós não vamos impor cotas, mas a gente vai requerir que os contratantes federais demonstrem ação afirmativa para aumentar o emprego das minorias nesse momento. Então, o movimento que virou o paradigma dos movimentos sociais que se seguiram nas décadas de 60, 70 e mais tarde, teve como principais princípios também o da igualdade de proteção da lei, igualdade de oportunidade social, de educação, emprego, etc. Então, a igualdade jurídica e social, que, na verdade, como eu disse antes, funciona como uma proxy para a liberdade, articulada juridicamente pelo corpo político liberal, como direitos a proteção da vida, liberdade e propriedade e a oportunidade de competir na sociedade capitalista de mercado. Mas esses não eram os únicos elementos do discurso. Tinha um outro lado do discurso que a gente também já conhece. Essa é a Philadelphia Order. Tem outro lado do discurso que privilegiava a liberdade, mas que, na verdade, só falava sobre igualdade já no contexto de autodeterminação e soberania negra. Um deles é, como a gente sabe, o Malcolm X. E aqui eu só iluminei algumas partes, o começo do preâmbulo do documento da Organização da Unidade Afro-Africana, que é de 1963, eu acho. A primeira sentença do documento é que estamos convencidos de que do direito inalienável de um povo de controlar o seu próprio destino. Então, esse é um princípio, o princípio de soberania, o princípio de autodeterminação, que é uma outra forma de apresentar
a liberdade. E ele também fala sobre... Aí eu não coloquei tudo aqui, não. Sobre a responsabilidade de desenvolver os recursos humanos e naturais das nossas, do nosso povo. E, na parte maior, ali, falando sobre a violência policial, que está à frente das demandas desse outro momento do discurso político que privilegia a soberania e a autodeterminação. A gente vê que essa... O discurso também aparece, por exemplo, no, nos Panteras Negras, o Partido Panteras Negras de Autodefesa, que também começa com nós queremos liberdade, queremos o poder de determinar o destino da nossa comunidade negra, queremos acabar com o roubo que dos homens brancos à nossa comunidade negra, não queremos participar do serviço militar, queremos o fim imediato à brutalidade policial e ao assassinato de pessoas negras e outras demandas. Então, já aqui o que eu quero iluminar aqui é o fato de que, nessa segunda parte, se no discurso como de Martin Luther King, e o discurso oficial tem uma atenção ao Estado, tem uma abordagem do Estado, é uma abordagem do Estado que está dentro do Estado e pedindo, demandando inclusão, né? Oportunidade, proteção da lei. Aqui também o Estado é abordado, mas aqui o Estado é abordado como inimigo, desde fora do Estado. Né? O princípio de liberdade está operando nos dois. No primeiro, o princípio de liberdade opera como igualdade, igualdade de proteção dos direitos, igualdade para competir sem discriminação, livremente, né? Igualdade para competir livremente. Isso que está ali dentro da oportunidade. E aqui o conceito ético de liberdade também opera, mas opera na sua apresentação como soberania e autodeterminação. Contra o Estado. Dentro do Estado, contra o Estado, o mesmo conceito de liberdade. Nas minhas contas, ainda tenho 6 minutos. Deixa eu ver se eu... Tá, eu posso terminar, porque o que vem aqui também é rapidinho. Bom, quando a gente chega nos anos 80... Na época, na minha geração, no meu momento dos movimentos sociais, claro que a gente manteve a demanda por igualdade de oportunidade. Na verdade, esse era o foco dos estudos sobre relações raciais, como eu estava respondendo a pergunta dele lá atrás. Né? Então, os estudos, principalmente, demonstravam os efeitos da exclusão racial e da discriminação em todos os níveis, mas... Educação era fundamental, porque, né, sem acesso à educação não tem como competir numa sociedade capitalista democrática, não tem, é impossível, mas também olhando para a discriminação de raça e gênero no mercado de trabalho e desigualdades de renda. Mas outros elementos entraram no discurso, e um deles, que foi importante naquela época, foi a representação. Na verdade, esse elemento já existia, se você ler os textos do Black Power, né, do Carmichael Hamilton, o livro, e mesmo dentro de algumas falas de Malcolm X e outros, você vê que tem uma demanda pela... tem uma afirmação da identidade negra ou da cultura negra que era importante... naquele momento, mas não era... Era incluída naquele momento, mas não era central. Os movimentos sociais dos anos 80 trouxeram esses aspectos mais simbólicos, mas simbólicos, éticos, para frente do movimento, da mobilização política social no Brasil. A gente, nos anos 80, estava organizando pela inclusão da história da África no currículo básico fundamental. A gente... estava organizando pela proteção às religiões de matriz africana, a gente estava, né, assim, agenda que vocês conhecem, agenda que para vocês é a vida, normalmente para a gente estava trazendo essa agenda
para o discurso político. Representação nesse sentido, não só... Não era só representação no caso do Brasil, porque no caso do Brasil, claro, que é diferente dos Estados Unidos, não só representação da cultura negra e da população e da identidade negra na sociedade em geral, mas também o direito à autorrepresentação, né? Que esse então era mais importante para todos os movimentos, não só para o movimento negro, para todos os movimentos. Então a gente tem nesse momento essas duas linhas de demandas por justiça social, justiça racial, as duas informadas por princípios modernos. No caso, a igualdade de oportunidade e a liberdade que a igualdade de oportunidade carrega, e a representação, que eu vou chamar de simbólica, porque fica mais fácil. As coisas mudam mais um pouquinho nos anos 90, que foi a década dos direitos humanos, a década que eu acho que, de uma certa forma, fechou um pouco em 2001, com a Conferência de Durban contra o racismo e a xenofobia. E o que foi interessante na década de 90 é que os direitos humanos viraram a plataforma a partir da qual a gente continua fazendo demanda. Se nos anos 80 a mobilização se dava através de organizações mais ou menos precárias, que o movimento negro, o movimento de mulheres, não tinha muito dinheiro, de repente as ONGs apareceram no mundo, e isso foi graças a uma ênfase dos direitos humanos. Não dá para descrever esse mecanismo com detalhe, que a gente sabe, que a matéria que já está na... que a informação presente é que, de uma certa forma, tudo começou com a Conferência do Rio de Janeiro, em 1992, e a introdução da Agenda 21. Eu tenho a Agenda 21 aqui em português, eu acho. E a gente vê que todas as questões que nos interessam já estão aqui, já aparecem na agenda para a promoção do desenvolvimento sustentável, que atendia tanto ao meio ambiente, né, que foi a conferência, mas também a sustentabilidade humana, o desenvolvimento humano, né? Isso já começa em 1992. Então, atenção à pobreza, atenção a várias coisas. Mas o que eu quero chamar a atenção... Antes de chamar a atenção. Então, a gente teve a Conferência do Rio, de 92, a gente teve a Conferência dos Direitos Humanos de Viena, em 93, teve a Conferência Mundial para o Desenvolvimento Social, de 94, em Copenhague, teve a Conferência das Mulheres em Beijing, em 1995, e a Conferência de Durban, em 2001. Mas, além do fortalecimento das organizações não governamentais, das ONGs, o que também acontece nesse momento, nesse contexto global dos anos 90, que é o momento em que eles estavam, que eles diziam que estavam montando a globalização, é que tanto os acordos multilaterais, como a comunidade europeia, como as organizações multinacionais, como o Banco Mundial e a Organização Mundial do Comércio, que foi finalmente montada nesse período, todas essas demandas, né, todas essas referências do que o desenvolvimento sustentável tinha que atender e que foram especificadas nos documentos das conferências do resto da década, todas elas começaram a entrar como determinações e mandatos para qualquer país, que quisesse entrar em qualquer um desses acordos, tinha que atender às tais determinações. Então, o que a gente tem, de um lado, a gente tem os movimentos sociais pressionando, por outro lado, a gente tem uma reconfiguração do contexto global que inclui as nossas demandas, agora dentro da bandeira de direitos humanos. Agora, o que me interessa... Na verdade, é o que fica de fora, o que ficou de fora dessas mudanças. Igualdade de oportunidade, liberdade como oportunidade,
O reconhecimento dos direitos humanos, vocês sabem das mudanças nas constituições, que agora a gente está perdendo tudo, começando com a Constituição do Brasil em 1988, né? Os direitos que a gente conseguiu, mudando todas as... Na América Latina, a Colômbia mudou a Constituição, a Bolívia mudou a Constituição, mais ou menos na mesma época. E, ao longo de todas essas mudanças, o que, com exceção dos Malcolm X e do Black Panthers, a violência policial perpetrada, a violência perpetrada pela polícia, autorizada ou ignorada, não entra sob liberdade, embora o princípio de liberdade inclua o direito à vida, a proteção do direito à vida. Essa proteção não avança para as populações negras e populações indígenas. Ela não entra no argumento sobre a igualdade, principalmente a igualdade de oportunidade para competir no mercado, nas sociedades de mercado capitalista. Parece que está vivo, não faz diferença, mas, anyway. E quando eu estava... Bom, eu estou falando da década de 90, é quando eu estava fazendo a dissertação, né? Quando eu estava escrevendo. E tudo isso estava na minha cabeça. Então, o que é isso? O discurso mudou. E, principalmente na década de 90, por causa da importância da humanidade como categoria ética, né? Por que mesmo quando a humanidade vira a categoria ética que rege o discurso global, ainda assim, a violência policial continua... no Brasil, nos Estados Unidos, em vários outros lugares, e os casos de pessoas... Eu morava nos Estados Unidos na época, e todos os casos de violência policial contra pessoas negras iam para as cortes, e as decisões eram sempre as mesmas. Os policiais estavam se defendendo, então eles não podem ser considerados. Não teve crime. A autodefesa não tem crime. Então, essa questão... que foi, eu coloquei mais explicitamente, por que o assassinato de pessoas negras não causa uma comoção ética generalizada nesse mundo? E essa é a pergunta do livro. E aí a gente vai falar sobre isso daqui a pouco, porque agora a gente vai ter um breakzinho. Mas se vocês tiverem qualquer pergunta antes do break, a gente tem 15 minutos antes do intervalo. Eu acho. Eu anotei que nenhuma das decisões, na segunda decisão. Quem que é? Peraí. Quem que é? O que me chamou a atenção na segunda decisão é que o juiz Warren, ele fala que a educação é importante, inclusive para as Forças Armadas. E nós sabemos que nos Estados Unidos, as Forças Armadas vão para as escolas negras das periferias, até hoje, para cooptar os jovens negros irem para a guerra. Se eles voltarem na guerra, eles têm a universidade paga. Então, o que me preocupa muito, porque isso daí, na verdade, parece um plano, alguma coisa muito previamente pensada, que, olha, nós vamos aumentar os direitos, dar esses direitos, mas é uma contrapartida dessa população, né? E a outra coisa é que, na educação, o que acontece hoje, por exemplo, em Boston, em outros bairros, em outras regiões onde havia segregação nas escolas. Está ok, né? Teoricamente, acabou a segregação. Mas, na prática, as famílias mudaram de bairro. As famílias brancas migraram. Uhum. Então, essa segregação ela está com uma outra... ela foi silenciada. Né? Você não pode mais falar que existe segregação, porque aquela escola agora é mista, mas... ela, a partir do momento em que a juventude negra, que as pessoas pobres, foram para aqueles espaços, os brancos migraram do espaço, né, daquele bairro, e levaram suas crianças também para aquele lugar. Então, queria que você pudesse falar um pouquinho sobre esses dois pontos.
Não, é, bom, são dois pontos muito importantes. O primeiro, sobre as Forças Armadas, eu também... É engraçado, parênteses, porque a primeira vez... Eu já escrevi sobre a decisão de Brown, já li várias vezes, e foi a primeira vez que eu prestei atenção no Armed Forces. Eu não tinha prestado atenção nas Forças Armadas. Mas, falando geralmente, de uma forma muito geral, tem dois elementos aí. De um lado, que eu... que é uma coisa que eu também cubro, é como essa compreensão, e falando principalmente da população negra, mas a compreensão no sentido físico, como nós somos compreendidos no espaço da violência. Né? Então, a abertura é a abertura dentro do espaço da violência, que são as Forças Armadas. E nos Estados Unidos, não só... Outro parênteses. Não só a população negra, mas... filhos de imigrantes, principalmente latino-americanos, também recrutados e depois aí vão, servem, quando voltam, têm direito à cidadania americana. Isso foi o que eles fizeram durante a guerra ao terror do Bush nos anos 90. Então, tem esse elemento. E um outro elemento, que é o que eu já mencionei antes e que é importante para a gente pensar, eu não sei o que a gente faz com isso, mas a gente tem que pensar mais sobre ele, é o fato de que essas medidas são medidas do Estado, né? E são medidas do Estado avançando os seus interesses. Porque, por exemplo, as decisões sobre ação afirmativa nos Estados Unidos também foram sustentadas por uma coisa que eles chamam compelling state interest. O Estado tem que mostrar que tem um interesse que, que demanda muito, que é muito urgente, para poder... eles seriam violar a primeira emenda, que é a de liberdade nos Estados Unidos. Então, essa posição fundamental do Estado... Não, bom, pensando nisso, né, no fato de que o Estado tem que mostrar que tem um interesse, você tem duas perguntas. É o caso de que, então, a referência às Forças Armadas naquela decisão é uma referência que tem a ver com um projeto de... colocar, encarcerar a gente na cena da violência, ou tem a ver com o fato de que a decisão está demonstrando que tem um interesse público do Estado em eliminar a segregação racial. E aí a força para a decisão se sustentar, porque ela precisa do Estado, que o Estado faça um caso sobre a necessidade para violar o direito, o primeiro amendment, que é o direito à liberdade. Então, a referência às Forças Armadas era importante. Você entende? Não dá para a gente dizer o que é, mas, com certeza, a segunda é importante, porque a segunda tem sido importante nas decisões sobre ação afirmativa. Os casos, tanto os casos apresentados como as decisões que foram a favor da ação afirmativa fizeram referência à necessidade do Estado de para a ação afirmativa. E a última decisão de 90 foi 2003, de Bollinger. Aí foi globalização. Então, tem que ter ação afirmativa na educação superior, porque os americanos têm que competir num contexto global diverso. E sem a presença de pessoas não brancas nas salas de aula, os brancos não vão blá, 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 blá. Tá, então, a gente tem que pensar sobre isso. Eu acho que as duas operam ao mesmo tempo. Que a referência às Forças Armadas, a referência à necessidade de treinar cidadãos capazes de competir numa sociedade capitalista democrática, como obrigação do Estado, né, investir na educação, é necessária por causa da força da liberdade. Não, pensa na história do corpo político, né, na história de Locke. Né, os homens, todos homens, proprietários, brancos, livres, né, lá no estado da natureza, com medo de algum brutalhão vir roubar, matar, né, perdem um pouco da sua liberdade para criar um Estado que vai protegê-lo. Essa liberdade perdida, com o acordo, né, que cria a Constituição, etc., é a liberdade ganhada na noção de direito. Né, que o Estado... a noção de direito carrega esse pedacinho de liberdade que é perdida. Quando o Estado age, como no caso
de antissegregação e ação afirmativa, no caso dos Estados Unidos. Quando ele age de uma forma que parece que ele está impedindo o desfruto do resto da liberdade, right, para a população, para os brancos racistas, o fato de que eles não querem ficar com negros, nem querem seus filhos com negros, ou não querem ter negros nas salas de aula, né? Quando o Estado faz isso, tem que ter um argumento, né? Porque, na verdade, a liberdade foi dada ao Estado para protegê-la. É uma troca da vida pela liberdade. Mas a noção de direito carrega essa liberdade. Então, todas as vezes que o Estado age de forma que não seja negativa, que seja a forma de proteger a liberdade, quando o Estado age de forma positiva, a leitura... Né, é uma história que eu estou contando, mas eu acho que é muito abstrata, mas com certeza. A leitura é de que ele está avançando para além do que é permitido um Estado liberal avançar. Então, só a proteção, no caso de Brown, o desenvolvimento econômico, as necessidades do capitalismo, e a proteção contra a Rússia, né, a União Soviética naquela época, podia justificar a dessegregação. Então, a gente não pode não prestar atenção nesse... Entendeu? Nesse outro elemento que tem a ver com o contexto jurídico ele mesmo e como o Estado liberal se sustenta, né, nas suas contradições. Aqui no Brasil elas parecem que não aparecem muito, né, que essa sociedade patriarcal do inferno, mas nos Estados Unidos, que é uma outra sociedade horrorosa, mas porque tudo aparece na lei, nessas decisões, a gente pode ler. Né, no Brasil a gente não tem muito acesso a, também por causa do tipo de lei de direito que funciona lá, torna essas expressões das contradições liberais mais... elas ficam mais presentes, mais óbvias. Mas, então, entendeu? Tem esses dois lados. Tem alguém lá atrás... Você pode... Bom, aí você discute com as pessoas. Tanto faz por mim. Boa noite, Denise. Boa noite. Eu vou tentar ser sucinto. Me provocou muito na tua fala uma percepção sobre um fenômeno que eu acho que tem muitas similitudes no Brasil, que é... Acho que tem muito a ver com a passagem dos governos Lula, Dilma, de um Estado que abraçou muito essas mesmas expressões de sustentação do que é o direito ao reconhecimento, o direito a uma justiça social, um Estado que se apropriou de muito desses discursos e que fez construir muitas políticas para um Estado de desconfiança, um Estado no segundo termo da expressão, né? Um momento em que a gente começa a desconfiar do Estado como ele não pode ser mais o nosso aliado para constituir políticas de justiça. Isso vem com Temer, e com, agora, Bolsonaro. E me preocupa muito pensar que as organizações no Brasil, as corporações, num certo sentido, estão acionando esse discurso de que agora, já que vocês não podem requerer o Estado, são as organizações que vão prover espaços de igualdade. Então, para deixar isso bem simples, pensem no número de propagandas e no número de discursos de organizações de que agora eles querem mais construir mais representação, mais inclusão, variedade de trabalhadores. Então, eu fico pensando nesse momento brasileiro de desconfiança do Estado, em que muitos dos atores políticos, os sujeitos, recorrem às organizações como lugar para alcançar essa liberdade de oportunidade de poder competir no mercado de trabalho. Eu queria que você comentasse brevemente sobre uma relação com os Estados Unidos, que eu sei que tem uma relação muito forte das empresas de lá venderem essas políticas de diversidade como um momento de igualdade do século XXI. Bom, infelizmente, o que você está descrevendo, o que está acontecendo no Brasil, está acontecendo no mundo inteiro, né? Que essa... Eu nem sei... Bom, não sei se falar que é o desmantelamento do Estado liberal, talvez seja um pouco dramático, mas ele está... pelo mal das pernas, né? E a gente vê que, na verdade, esse desmantelamento, o que eu acho mais perverso, né, nesse desmantelamento é o fato de que está sendo operado através dos processos liberais, do processo liberal, que é o voto, né? A gente está votando votaram nos Estados Unidos contra o Estado liberal, votamos no Brasil contra o Estado liberal. E o que é pior ainda, que me faz ressentir isso, que eu nunca pensei que os
estaria aqui na sua frente falando qualquer coisa em defesa do Estado liberal. Mas, o problema é exatamente é a alternativa de um lado da alternativa, que é, que é a privatização da vida e da morte, né? Porque também esse Estado, tanto o Trump como o presidente do Brasil também autorizam a violência entre as pessoas, né? Estão autorizando isso, né? Além disso, será que eu esqueci o que eu ia falar? Tinha uma outra parte que eu quero falar, que é tão importante quanto a privatização da vida e da morte, de um lado, mas não, e por outro lado, como, e a gente vai falar mais sobre isso na quarta-feira, mas porque o Estado, alguns elementos muito importantes da estrutura liberal, da arquitetura liberal, estão desaparecendo, mas tem um que está ficando cada vez mais presente, que é o Estado que se protege, que se preserva, né? Que é o Estado que se preserva, Forças Armadas e a polícia, são os instrumentos de autopreservação do Estado. Enquanto a privatização acontece, de tudo, todo o resto da proteção, mas principalmente da proteção, das proteções sociais, ao mesmo tempo, o Estado, nessa reconfiguração do Estado capital, o Estado que se preserva é o Estado com o qual a gente está lidando. Né? E isso, e todos os dois são muito importantes para a formulação de qualquer discurso político e de organização política que vá manter condições de existência mínimas necessárias para as populações desse planeta, mas principalmente para as populações não brancas, economicamente despossuídas do sul do global. Mas essa é a questão. Eu não tô porque esta é a questão. A questão nossa agora. Como a questão para o mundo inteiro. Como é que a gente sai dessa... Se isso que está acontecendo agora não é só... Não tá, se isso vai passar, se isso vai passar, tudo bem, vai passar. Mesmo que passe, então, se as estruturas de proteção do Estado liberal sejam recompostas, como é que a gente vai lidar com esse Estado de forma a puxar mais e garantir ganhos, em vez de ter ganhos que podem ser eliminados assim, né? Assim, como se fosse mágica. Se passar, e se não passar, como é que a gente vai viver sem essa proteção e com o Estado que se autopreserva? Cadê os cientistas políticos? O que vocês têm a dizer sobre isso? Eu abandonei as ciências sociais para fazer arte. Então, é isso. Eu só posso reiterar a pergunta e a questão vai nos acompanhar. É, que você falou sobre o prefácio, aí a minha pergunta é mais para ver se eu entendi direito o prefácio, é bem localizado assim. Antes de falar que é muito... Não sei se é bonita a palavra, né, porque é uma situação terrível, mas a gente já comentou no grupo quanto é importante esse prefácio, assim, e quanto parece... A gente lembrou muito de uma obra da Rosana Paulino, que ela pega uma pessoa escravizada e coloca o coração, e, enfim, o quanto, enfim, tem toda uma ética da escrita, né, começar assim, e uma estética talvez, e aí, enfim, é bastante impactante assim, esse prefácio. E aí você falou que o prefácio, você dá as explicações das relações, da sociologia de relações raciais. Isso eu entendo assim no começo, mas aí no final as duas últimas motivos que você dá, eu já não sei se já se está nisso ou para mim já é uma abertura, não uma resposta total, mas uma abertura, um caminho que você vai seguir. Uhum. Que a penúltima seria, não é só que nós não vamos contratar você, é que você ajuda a criar um laço entre os americanos brancos, você faz o sistema funcionar. Eu queria saber se para você essa justificativa ainda está naquela
naquele âmbito que você critica bastante, que é como se fosse uma adição, assim. Ou se isso já é parte da sua explicação. Eu não sei se dá para entender o que eu estou dizendo. Mas como se a questão racial fosse só uma adição, como se ela fosse só para dar uma justificativa para uma coisa que poderia acontecer só ela, né? A questão da exclusão. Ou se para você já está dentro dessa explicação que você persegue mais, que é a racialidade como produção, né? E aí tem a última, que é: ser branco nunca foi suficiente, não sem ser negro, né? Enfim, acho que não sei se dá para entender a questão, mas deu para entender, mas você também respondeu a questão. É. Que é exatamente, né, a lógica da obliteração como a condição. As duas coisas, né? De um lado, a primeira é a lógica da obliteração como a lógica mais fundamental da subjugação racial, e a segunda é a própria constituição do sujeito transparente, né, que necessita, que a junta com a do sujeito afetável. Yeah, ser branco nunca foi o bastante, né, porque não existe, bom, por várias razões, incluindo, voltando ao começo, falando sobre a luz negra e a colonialidade, a importância da colonialidade para o capitalismo, mas também ontologicamente, epistemologicamente, a necessidade de criar as barreiras que sustentam, né? São pilares que sustentam o sujeito transparente. Mas aí a gente vai falar mais sobre isso. Então a gente para um pouquinho, 15 minutos. Obrigada pela paciência, gente. Então, gente, vamos começar. E eu, claro que o plano não funcionou, são 7h34, a gente tem menos de uma hora e meia, mas eu acho que esta parte não vai demorar muito, mas ela também pode demorar muito. De qualquer forma, eu vou tentar deixar 30 minutos para a gente fazer aquela conversa, reflexão, né, aquela troca, que eu acho que vai ser muito, muito importante. Bom, eu quero começar repetindo o tema, né, em inglês a gente fala o score, o tema que está aqui informando essa apresentação do trabalho, e também, eu acho que, informando o que eu faço, tudo que eu faço, de forma implícita ou explícita. Então, como eu disse antes, eu acho que tudo que eu faço é uma resposta a uma preocupação, que também é uma pré-ocupação, como ocupada com as dimensões éticas e jurídicas do texto político moderno e, principalmente, com as que informam, e agora eu estendo um pouco, embora eu já tenha referido a isso, que informam o discurso marxista e dos movimentos sociais. E essas dimensões também que limitam, o que limita a nossa capacidade de montar um texto político capaz de identificar e dissolver as arquiteturas de poder modernas, as arquiteturas simbólicas, econômicas e jurídicas. Então, deixa eu falar, vamos ao livro. Esse livro é um horror. Eu lembro que, no início, ele não é um horror por ser horrível, nada de ruim nele, mas eu lembro, era um horror para mim como experiência, porque eu lembro as pessoas falavam que estavam usando os livros, o livro nos cursos, e eu sempre tinha pena dos estudantes. Tipo, você está fazendo isso com seus alunos, não faz isso, não. Mas eu acho que agora eu já estou numa, eu tenho uma relação eu tenho uma relação melhor com ele, eu acho. Mas eu também acho que agora, 12 anos depois dele ter sido publicado, na verdade, os seus leitores estão aqui. Quando ele foi publicado, os leitores não existiam. E agora eles já existem. Seja lá por que for, mas essa é a impressão que eu tenho, até falando com as pessoas sobre o livro. O que é central
né, como eu já falei antes, que aparece no prefácio, no, na parte diante do texto do livro, é a cena da violência racial. Ou eu a chamo também do evento racial ou a cena da natureza. E a gente vai poder falar sobre ela na quarta-feira. Mas, bom, o livro foi a minha tese de doutorado, como eu falei, que eu defendi em 1999. E eu, honestamente, eu só terminei o livro porque eu tinha um emprego e aí eu precisava do diploma. É horrível, não façam isso. Eu falo para as minhas orientandas, não faça isso, mas isso acontece às vezes. Mas eu acho que não foi só por isso, não. Foi também por causa da decisão sobre o assassinato de Amadou Diallo. Quando eu vi aquela decisão e eu vi que, mais uma vez, a autodefesa estava sendo usada para justificar o injustificável, eu achei que chega, está na hora. Essa crítica tem que sair. E eu não posso ficar com medo dela, né? Preocupada com as reações que viriam e que vieram, as reações defensivas. Então, o título da tese é interessante, porque a tese... Ah, não, eu vou contar essa história para vocês. Então, já que eu já falei do pessoal, vou falar a história dessa tese também. Quando eu fui para os Estados Unidos, eu fui para estudar, né, com aquele programa da Fundação Ford, para estudar sociologia das relações raciais. E o meu plano, antes de sair do Rio de Janeiro, o meu plano foi fazer um trabalho qualitativo, quantitativo, combinando os dois, já que eu tinha sido treinada para fazer os dois, sobre a situação da mulher negra no mercado de trabalho norte-americano e brasileiro. Então, eu fui para ser socióloga. Só que eu cheguei num departamento de sociologia que tinha parado em 1953. E eu realmente... parado em 1953 e uma sociologia completamente diferente da sociologia a qual eu fui exposta no IFIX, que era uma sociologia já... não sociologia estrita, mas com cursos de filosofia, economia, psicologia, já totalmente multidisciplinar e mais orientada, fundamentalmente orientada e informada pelos movimentos sociais. Uma das coisas... Eu falei do Núcleo da Cor, do qual eu era co-coordenadora, mas o Núcleo da Cor era parte do Laboratório de Pesquisa Social, e o Laboratório de Pesquisa Social tinha parte ligada à classe, gênero, tinha o Núcleo da Cor sobre raça, e tinha uns outros núcleos que estavam trabalhando junto com o movimento social. Então, o Comitê da Benedita, do qual eu participei, o comitê éramos nós, os estudantes do Núcleo da Cor. Eu chego nos Estados Unidos, aqueles sociólogos parsonianos parados em 1953, um professor lia, ele chegava assim para dar o seminário, ele tinha umas páginas amarelas, e a gente brincava que ele estava usando aquilo desde 1954. Nós éramos horríveis. Então, eu me afastei da sociologia, e um pouco, né, mas tinha um professor, que é um dos teóricos da globalização, Roland Robertson. E eu fiz dois cursos com ele, nos quais eu acabava sempre brigando. No início, não muito, porque o meu inglês não era muito bom, e depois, já no final do primeiro período, eu já estava brigando com ele, dizendo que a globalização dele, a história de universalismo, particularismo, chega disso, isso não é globalização, homogeneização, heterogeneização, não sei o quê. Então, ele gostou do desafio e se ofereceu a ser meu orientador. E eu mudei mais, então, para a globalização, por isso o título da minha tese é A Raça e Nação no Mapeamento do Espaço Global. Eu mudei para a teoria social, com ênfase na globalização, e acabei desenhando a tese como uma comparação das articulações das noções de raça e nação inicialmente nos Estados Unidos, no Brasil e na África do Sul. Só que eu não tinha bolsa, né, dinheiro para ir para a África do Sul. Então, quando eu resolvi... Eu estudei, eu até aprendi Afrikaans, a língua, sozinha. Estudei holandês
e também africanos, porque a língua tem um pouquinho de, tem holandês, mas tem um pouquinho de português, tem um pouquinho de inglês, então não é uma língua muito difícil para ler. Eu li alguns textos, mas no final decidi, a minha formação qualitativa não me deixou escrever alguma coisa sobre um país que eu não conhecia. Então ficou só sobre a articulação das noções de raça e nação no discurso nacional, nos discursos nacionais dos Estados Unidos e do Brasil. Mas aí acabou que virou mapeamento do espaço global, e eu vou dizer um pouco por quê, mas já falando sobre o livro. Então, de uma certa forma, da maior parte, o conteúdo da tese do livro é muito parecido. O que eu tive que fazer quando estava reescrevendo a tese como livro foi principalmente responder a uma pergunta de um dos membros da minha banca de defesa, porque ela é uma teórica política feminista, Iris Marion Young, que ela morreu já tem alguns anos agora. Foi antes do livro sair, mas ela, durante a defesa, né, todas as perguntas, eu tinha 8 pessoas na minha banca, porque eu queria representações diferentes, e a Iris insistia que, tudo bem, eu entendo o seu argumento, mas essa coisa de transcendentalidade não me convence. Qual é a diferença entre transcendentalidade e universalidade? E eu tentava responder, e ela não se convenceu, né? Mas ela se convenceu bastante que eu defendi a tese, não tive que mudar nada, tudo bem. Mas só que, para mim, ficou, né? Como é que eu não estou conseguindo responder essa pergunta? Porque é crucial no argumento do livro. A passagem de universalidade para transcendentalidade é crucial. Então, os anos entre 99, eu defendi a tese, e eu tinha o livro já pronto em 2013, mas só que era um livro muito longo, tinha 150 mil palavras, e a editora não queria um livro tão grande assim, já era impossível, mas ainda por cima tão grande, eu tive que cortar um terço do livro. Então, tem toda uma parte sobre sociologia das relações raciais dos meados do século XX, que não está no livro, mas eu usei noutros textos. Então, eu tive que cortar algumas coisas, mas aí o que aconteceu é que, em vez de começar... Porque eu comecei com o iluminismo, com Kant e o Hegel, e aí fui direto para ciências do homem e da sociedade, para a antropologia do século XIX e a antropologia e a sociologia do século XX. Essa era a tese, e depois os discursos nacionais. Aí eu resolvi... que eu tinha que, para fazer, para sustentar a minha tese, a minha distinção entre transcendentalidade... Eu vou explicar a transcendentalidade em algum momento, eu espero que eu convença, que vocês sejam convencidas. Para justificar isso, eu tinha que voltar atrás no pensamento moderno, para antes do iluminismo. Então, eu fiz como todo mundo faz, comecei, fui para o Descartes, falei um pouquinho de Platão, blá, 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 fui para o Descartes, e aí incluí Leibniz... E tem outro, como é que eu esqueci? Eu esqueci. Mas a inclusão principal foi a de Leibniz, porque ela me ajudou a fazer a diferenciação da transcendentalidade com Hegel, da forma que Descartes me ajuda a fazer a distinção da transcendentalidade com Kant. Então, tem várias formas de começar a falar o porquê do livro. Então, primeiro, fundamentalmente, a cena da violência. Segundo, dentro disso, a tese que eu vi, que eu reconheci tanto nos estudos sobre relações raciais, que são estudos que descrevem e provam, né, a existência da subjugação racial, quanto nos textos liberais que dizem que não existe, o que eu descobri foi o mesmo argumento de que a noção de raça, né, que foi a noção com a qual eu comecei a pensar, que ela não pertence ao vocabulário moderno, e que a noção de raça é um resto que ficou
das sociedades hierárquicas, das formas sociais hierárquicas que precederam a modernidade e que, através da educação e com o tempo, os princípios liberais de igualdade e liberdade universais iriam predominar e a subjugação racial, a discriminação racial, o racismo, tudo isso iria desaparecer. E o argumento do livro, antecipando um pouquinho, que é o contrário, que, na verdade, aí agora falando do conceito, o conceito racial é fundamental para a consolidação do pensamento moderno, que ele, não, na verdade, não existiria, não teria se sustentado sem a articulação desse conceito no século XIX. Né? Então, se encontra essa, a ideia de que é um resto das sociedades hierárquicas e também que é uma patologia, que racismo, todos os seus elementos, são efeitos de uma patologia mental dos brancos não educados ou uma reação emocional a diferenças físicas. Então, uma forma de descrever o argumento do livro, e aí eu tenho várias formas aqui, eu vou apresentar o mesmo argumento de formas diferentes, e eu vou ter que ler, porque eu escrevi isso aqui em português ainda agora. Então, vai assim, eu vou falar e depois vocês podem me fazer pergunta, porque senão isso aqui vai passar sem fazer muito sentido. Então, sob o regime ontoepistemológico da tese da transparência, e esse regime estipula que as condições de existência do sujeito moderno são atualizam seus traços únicos, a autodeterminação e a transcendentalidade. E esses traços são, na verdade, traços da razão universal na sua versão moderna. Né? Isso é o que eu identifiquei. Então, meu argumento é de que a racialidade consiste num arsenal político simbólico que usou das estratégias da ciência moderna para produzir diferenças físicas, diferença racial e diferenças sociais, jurídicas e econômicas, através da noção de diferença cultural, para produzi-las como expressões das operações das leis naturais, como elas são identificadas pela ciência moderna, de leis naturais na produção das características mentais humanas. Características mentais, o mental aí inclui o moral e o intelectual. Então, a racialidade, porque ela inscreve essas diferenças fundamentais, morais, intelectuais, na espécie humana, ela opera principalmente ao nível ético, né? Estabelecendo uma separação fundamental entre grupos humanos fisicamente distinguíveis. E isso delimita o alcance da categoria ética de humanidade. Blá, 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 blá. Eu juro que eu vou voltar por isso aqui. Então, o que tem nessa descrição do projeto do livro? Primeiro, o foco é a produção mesmo do sujeito moderno, mas o sujeito moderno tendo em mente não só aquela figura filosófica que a gente traça de Descartes, Leibniz, Spinoza e Kant, Hegel, Heidegger, Sartre, todos esses. Não só, mas esse sujeito moderno já em mente a sua existência, né, a sua existência mesmo que abstrata, na formação ética, jurídica e científica da modernidade. A figuração desse sujeito que a gente encontra nesse momento do texto moderno, eu chamo do texto moderno, na formação jurídica, ética e científica, a descrição predominante é de uma entidade que é única,
né, no mundo, que é caracterizada pela autodeterminação. E aí a autodeterminação, como eu já falei antes, como figurada pelo conceito de liberdade e como figurada pelo conceito de autodeterminação ou soberania. No livro, eu não uso liberdade, porque eu não queria ficar falando sobre liberdade, especialmente durante aquela época do Bush. Então, eu resolvi usar autodeterminação. Mas também autodeterminação, porque autodeterminação facilitou algumas coisas no desenvolvimento do argumento. Mas, quando eu falo de autodeterminação, eu estou me referindo à liberdade e soberania. Mas, quando eu falo autodeterminação, vocês sabem do que eu estou falando? Alguma ideia do que? Mais ou menos? Você quer pegar o microfone e dizer por que mais ou menos? Não? Aí sim fica difícil. Tem alguma pessoa voluntária? Quando eu falo autodeterminação, do que eu estou falando? Estou falando de liberdade e soberania, mas... Mas e daí? O que significa? Sujeito que determina a si mesmo os próprios objetos. E o conhecimento. Determina, segura. Mais alguém? Não, você vai falar? Não, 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 porque tem. É, mais ou menos isso que a filósofa disse, né? Então. Ah, outra filósofa. Ah, então, vocês não valem. Não. Então, mas a entidade, eu vou usar a entidade, né, para separar do sujeito. A entidade, a coisa, coisa com C minúsculo, a coisa que existe no mundo, que determina a si mesmo e ao mundo, né, aquilo que vem a si diante que ele, porque essa figura é uma figura masculina, proprietária de terras, heterossexual, cis, heterossexual, etc. Então, eu vou usar o pronome masculino para me referir a essa figura. Então, determinar, a chave aqui é o verbo determinar. Determinar significa o quê? Né? Se a gente pega a descrição cartesiana desse sujeito, do cogito, que a gente conhece, então a gente tem determinar ali significa que ele... A possibilidade de conhecer e estabelecer a sua própria existência sem referência a nada que está fora da mente. Né? O cogito é essa coisa determinada. E o Descartes vai e fala que tem a mente e o corpo é importante, mas o corpo não é fundamental para a determinação da sua existência, porque ele duvida de tudo, a única coisa da qual ele não duvida é daquilo que duvida, porque tem aquilo que fica duvidando, né? Então, se a gente não fala, se a gente, em vez de falar da determinação, a gente fala da dúvida, é aquilo que fica duvidando, é essa coisa que ele não pode dizer que não existe, é essa coisa que determina a si mesmo e que vira depois, quer dizer, com ele e na trajetória do pensamento moderno, a figura central. É tanto ontológica, né, em termos de determinação do ser, mas também epistemológica em termos das arquiteturas do conhecimento, das estratégias de conhecimento. Então, a autodeterminação é isso, e os conceitos éticos de liberdade, o conceito ético de liberdade e o conceito político de soberania referem a essa qualidade de não estar sendo determinado, influenciado por nada a não ser si mesmo, itself. Então, para começar a quebrar um pouquinho, a furar aquela coisa do conceito do racial, não ser, não fazer parte do texto moderno, do vocabulário moderno, da gramática moderna, etc., eu... No início, na tese ela mesma, eu focalizei na versão hegeliana desse sujeito.
E eu focalizei na da versão hegeliana. Eu tive que voltar a Kant, mas eu privilegiei a versão hegeliana porque, na tese, no livro, que continua no livro, eu estava olhando para os discursos de raça e nação. Né? E a primeira coisa, eu acho, né, talvez não tenha sido a primeira coisa da qual eu me dei conta, mas eu vou começar por aí, foi que raça e nação eram referentes diversos, tinha alguma coisa diferente. Embora os dois termos tenham sido articulados nos discursos de nacionais no final do século XIX, né, quando a nação vira uma das categorias políticas importantes e desaloja o território, né, e a definição, todas as demandas e enunciados de autodeterminação a partir lá no final do século XIX tem que incluir essa coisa do coletivo se definir como uma nação, né? Ela tá lá, ela é importante. Mas aí, quando eu comecei a olhar para os textos nacionais, tanto do Brasil quanto dos Estados Unidos, eu vi que não era só a nação, que a raça também estava lá. As duas vinham juntas e as duas faziam coisas diferentes nos textos. Então, eu comecei a tese pelos dois últimos capítulos, o capítulo dos Estados Unidos do livro, né, 9, e o capítulo sobre o Brasil, 10. Então, e claro que, lendo Hegel, eu vi, então, a noção, a ideia de nação, o espírito de um povo tá lá articulado, mas só que quando essa noção, né, dessa unidade espiritual, dessa homogeneidade mental, moral, né, que vem na ideia de nação, quando ela aparece junto com o conceito de raça, ela, nos dois discursos, tanto nos dois textos que eu chamo de textos no livro, tanto no texto nacional brasileiro como no texto nacional norte-americano, o termo entre os dois, raça e nação, o termo que predomina é o termo da nação, é a constituição dessa unidade espiritual. Mas ela, nos Estados Unidos, ela se faz a partir de uma separação no discurso que deixa a população negra e tudo que está relacionado a negridade, a população indígena nem falam, né, porque o desejo e a ação era uma ação de exterminação, mas a população negra e tudo relacionado à negridade com o sul dos Estados Unidos e identificam a nação com o norte-americano. Né? Então, essa nação é branca. Eles falam, tem um dos autores que eu uso, fala, os norte-americanos são ingleses com uma diferença, né? Com uma diferença, não diz qual é a diferença. E a construção da nação, do discurso nacional norte-americano, é sempre com referência à Inglaterra, ao Reino Unido. No caso do Brasil, a gente tem o mesmo efeito. No século XIX, com as descrições do paraíso racial, com a tese do branqueamento no final do século XIX, começo do século XX, e culminando com a democracia racial, a gente tem um texto, mais principalmente com a democracia racial, porque, com a tese do branqueamento, o problema é que o Brasil ainda não podia se autodescrever como uma nação viável, porque ainda tinha muita gente negra, né, no país, tinha que eliminar. Então, até o branqueamento, as políticas de imigração e todas as políticas em volta disso foram para eliminar e facilitar, né, a descrição do Brasil como uma sociedade moderna viável. Mas a tese da democracia racial finalmente faz isso, né? Ela faz o que o branqueamento não pôde fazer, que foi isso, foi através do princípio de... Qual o princípio? Entre liberdade, soberania, igualdade, qual o princípio que vocês acham que está na tese da democracia racial? Quando... Alguém pode falar o que é democracia racial? Fala o que é... Que a gente descobre rapidinho. Igualdade, né? É igualdade, né? Todas as três raças contribuíram igualmente para a formação nacional brasileira, graças à tese da igualdade. Que a liberdade não ia funcionar, né? Liberdade não, então, sem a tese, a liberdade só funcionaria se o branqueamento fosse
efetivo, eficaz, eliminasse todos os negros, porque negros não podiam ser livres. Mas a igualdade finalmente fez um, ajudou a formulação de um discurso racial no Brasil que continua tão violento quanto a tese do branqueamento, mas pode se mostrar como igual. E o Freire fala em algo, eu não lembro qual do livro, que o Brasil, na verdade, é, que a colônia portuguesa do Brasil era uma sociedade mais democrática igual, e do que as colônias inglesas, que os ingleses se mantinham separados, os portugueses se misturaram com todo mundo, né? Então, a igualdade, o princípio da igualdade é o que sustenta a tese da democracia racial. Bom, isso pensando, mas o que o racial faz ali dentro? Então, para poder dizer qual a diferença que a raça faz no discurso nacional, eu, já no momento do livro, eu tive que fazer uma viagem filosófica, que não foi muito dolorida, mas demorou muito tempo, para tentar identificar qual o efeito da raça dentro de um texto, o texto nacional, que é governado pela noção de nação hegeliana e pela figuração do sujeito moderno que vem dessa noção hegeliana. Então, volto para Descartes, mas aí o que é importante na leitura de... Eu ia falar que o livro é dividido em três partes, mas deixa para lá. Então, na primeira parte, né? Então, eu volto para mapear a confecção da figuração do sujeito moderno que aparece em Hegel, que eu chamo de homo históricos. Essa é a primeira parte do livro. Quando eu volto para Descartes, nesse momento, em vez de eu presto atenção no cogito, o cogito é a figuração do sujeito, originária do sujeito, mas eu estou mais interessada no movimento que ele faz na especificação dessa figura, do eu penso. E esse movimento eu identifico no momento, eu localizo no momento de distinção entre o que a mente faz e o corpo faz. Né? Que ele faz, tem a mente, tem o corpo, a mente me determina, o corpo não me determina, a escolha... Obviamente, como a gente sabe, é do sujeito autodeterminado, que é a figura mental formal, e a gente pode falar sobre isso depois, se for necessário. E o corpo, com os sentidos, é a coisa exterior que se relaciona com o mundo e que é afetada pelas outras coisas do mundo. A mente se autoafeta, se conhece, não se autoafeta, porque aí é o Kant que vai falar mais dessa mente que é repartida em três, mas deixa para lá. Mas a mente é capaz de se relacionar com si mesma sem sair, sem lidar com nada que não seja ela mesma, e enquanto o corpo está totalmente subjugado às coisas que acontecem na vida. Então, a primeira distinção que eu fiz então foi essa distinção entre interioridade e exterioridade. Na leitura cartesiana. Agora, essa distinção, e eu não tenho, porque eu não sirvo para fazer PowerPoint, eu só faço isso mesmo, então eu não tenho, não tem imagem, não vai aparecer nada ali. Vocês vão ter que seguir com a minha fala. Porque agora eu estou me dando conta que eu devia ter feito, porque tem umas distinções, são distinções importantes, mas que seguem linhas paralelas. Então, começa interioridade, a mente, exterioridade, o corpo é afetado pelas outras coisas, ele não é autodeterminado, ele é determinado por fora, a mente é autodeterminada. Né? Não. Agora, esses dois momentos, interioridade e exterioridade, eles correspondem a formas como a razão universal faz a sua coisa, né? Joga no mundo, organiza o mundo, determina o mundo. E, para isso, eu distingui... Então, são dois palcos da razão universal. O palco da interioridade e o palco da exterioridade. Cada palco
isso seguindo os filósofos, e eu não vou voltar para eles em particular, porque senão vai ficar mais complicado ainda. Então, cada palco descreve a razão operando de maneiras distintas. No palco da interioridade, do autodeterminado, a razão opera de uma forma criativa, livre. A razão ali é o significante da liberdade, né? A liberdade que já estava também aparecendo nos textos jurídicos. Interioridade, razão universal, criativa, e eu chamo essa descrição das operações da razão de poesis universal. No palco da exterioridade, a razão opera de uma forma reguladora que é controladora. E eu chamo esse modo de operar da razão do nomos universal. Tá? Então, em vez de a manobra aí é a seguinte: em vez de pegar a formulação da razão universal já como razão transcendental, né, com a contribuição kantiana ao iluminismo, em vez de pegar essa razão, que é a razão da exterioridade, que é a razão da ciência, que é a razão jurídica, eu resolvi voltar para ver como é que a formulação do sujeito moderno de Hegel, como é que ela se aparecia na trajetória do pensamento moderno. Então, eu dividi, em vez de usar uma razão, eu abri a razão em duas. Né? E isso é um argumento para dizer que a raça é um conceito que faz parte do texto moderno. Tá? Porque se eu tivesse seguido o caminho, só o caminho hegeliano, a raça não faz sentido. O caminho hegeliano é da poesia transcendental, a poesia universal que vira transcendental, e o caminho kantiano é o caminho da liberdade e da igualdade universal, não tem diferença. Como é que você vai falar sobre isso? Então, voltando para os palcos. O palco da interioridade, o nomos, a poesia universal, o palco da exterioridade, o nomos universal. E nesse palco da exterioridade, eu identifico o pensamento científico moderno, que está se desenvolvendo lá nos séculos XVII, com Newton, que foi o preferido dos filósofos do iluminismo e continua, e também a razão jurídica. Estão ali. E no palco da interioridade, eu, seguindo Hegel, a partir de uma leitura de Hegel e também de Leibniz, mas principalmente Hegel, eu coloco a cena da representação. Né? Lembra da identidade, né? Todas essas coisas que a gente falou antes. Qual é a transformação? Então, são dois momentos de transformação que acontecem no iluminismo em relação a esses palcos. Um fundamental, que foi a coisa que a Iris achou que eu não estava explicando direito, que é a passagem da razão universal para a razão transcendental. Né? A forma como eu descrevo essa passagem é um pouquinho... Não é muito complicada, mas é fácil, porque eu vou tentar, e se vocês não entenderem, vocês me perguntam do que eu estou falando. O que eu pego a Crítica da Razão Pura, de Kant, né? Eu vou ler a Crítica da Razão Pura, porque eu tinha lido no Foucault que o Kant tinha introduzido o tema do transcendental, e depois de repetir isso por vários anos, quando eu fui escrever o livro, eu falei, bom, vamos lá, né? Vamos ver como é que ele introduz, o que esse tema do transcendental está fazendo aqui e por que ele se tornou tão significante. Isso é importante pelo menos por duas razões. Uma das razões é que
no que eu vou falar daqui a pouco sobre a... Eu estou tentando manter tudo organizado na minha cabeça, então vou falar bem devagar, que é para eu não me perder aqui, né? Já que eu não fiz o PowerPoint. São duas coisas para lembrar. Uma é que o projeto crítico kantiano, né, que esses filósofos têm sempre a sua fase não sei o quê, depois a sua fase não sei o quê, o Kant tem uma fase pré-crítica e uma fase crítica. Esse projeto crítico kantiano, a gente pode traçar nos escritos de Kant sobre Newton e Leibniz, e como ele, na verdade, identifica a razão com o projeto newtoniano, que é o projeto que também é celebrado pelo Enlightenment. Agora, enquanto Newton estava descrevendo nada, né, só esses planetas, como eles se movem e consegue, né, incluir, criar um instrumento. Leibniz também participou da criação. Os dois criaram cálculos, né, que consegue, na verdade, formalizar o tempo, né, dizer, que ajuda a gente a predizer as coisas, né. O cálculo é principalmente uma descrição de mudança no tempo, né, que a matemática que se baseia na geometria não consegue fazer isso. Então, cálculo faz isso. Então, quando Kant volta Newton não aparece tão não tem muito ele não faz muito trabalho discutindo Newton. Mas o que eu acho na crítica da razão pura é essa é a pergunta, né? A pergunta é a resposta que, de uma certa forma, pelo menos desde a visão do Kant, salvou o projeto de ciência newtoniano da crítica dos céticos, escépticos. Como é que a gente fala isso? Céticos. Céticos. Dos céticos, como David Hume, né? Que é a crítica do Hume dizendo, bom, então essa coisa que vocês dizem que é universal, na verdade vem de hábito, que a gente vê as coisas caindo várias vezes, aí acaba descobrindo que tem uma lei da gravidade. Mas essa lei não é universal, isso apenas acontece. E isso desmoronaria, né, os achados e as inovações da física moderna com Newton. Então, quando Kant se coloca para responder essa pergunta, responder esse questionamento e dizer que, na verdade, sim, a mente humana é capaz de conhecer esses universais, o que ele faz é introduzir uma distinção entre o conhecimento da física moderna, que é o conhecimento a partir da investigação, observação do que acontece, do empírico, e o conhecimento que é antes, que opera antes. Então, o da física moderna, da ciência, é um conhecimento a posteriori. Acontece quando, através da experiência, da observação. Né? O que o Kant introduz, que é o formal, o transcendental, nesse momento, é a possibilidade do conhecimento a priori. Então, tem coisas que eu sei sem ter que... Não são só coisas que eu sei, mas tem coisas que eu posso falar sobre um objeto que vem a mim como uma pessoa que está tentando conhecer como um objeto, sem me referir ao que atualmente, o que acontece atualmente no espaço e no tempo. E esse é o que ele chama de enunciados sintéticos a priori. Então, tem os enunciados analíticos a priori e tem os enunciados sintéticos a priori. E eu tenho um experimento que eu acho que eu vou usar com vocês só para dar uma ideia do que está dentro dessa possibilidade, que é muito simples. A ideia de circunscrição, né? Circunscrição, delimitação, e uma certa forma de delimitação. Quando eu falo circunscrição, qual a imagem que vem na sua cabeça? Uma imagem? Um círculo. Agora, tá, então você tem círculo. Agora, põe um monte de pontinhos dentro do círculo, né? E tente
desenha uma linha mental entre um ponto numa extremidade do círculo e um outro ponto na outra extremidade do círculo. O que, que você faz? O que, que você desenha para conectar? Tem um ponto aqui e um ponto ali. Uma linha. Uma linha reta. Vai assim, vai assim, vai assim, vai assim. Assim, linha reta. E o que, que acontece quando você faz isso? A linha. A linha passa por onde? Pelos, alguém falou? Pelo centro, né? Porque se eles estão lá, vai sempre passar pelo centro, né? Quando você desenha a linha reta de dois lados diferentes do círculo, os pontos estavam na extremidade. É, o que, que acontece? Você sabe, né? Você não precisa fazer nada, só na sua cabeça você sabe que isso acontece. Agora, quando você tenta conectar dois pontos na extremidade sem passar pelo centro, o que, que você desenha? Uma curva. Tenta todas as vezes que você tenta, não tem outro jeito. Vai ser curva. Você nem precisa desenhar. Você sabe que vai ser curva, né? Então, esse é um tipo de conhecimento que você tem, né? Acontece aqui e com certeza, você tem certeza, é necessariamente, o termo que eu estou querendo chegar aqui é necessariamente, quando você tenta conectar dois pontos sem passar pelo centro, vai ser uma curva, uma curva, uma curva, uma curva. Aí teve alguém, eu fiz esse experimento no outro dia em Glasgow e alguém falou, não tem um caso no qual isso não acontece. Aí ela falou, quando você estende o infinito, aí não, você não vai necessariamente desenhar uma curva. Eu falei, mas aí não está circunscrito, né? Quer dizer, tem uma coisa para a lógica funcionar, né? Para essa necessidade funcionar, você tem que ter uma circunscrição. Tem que estar, pode ser um círculo, pode ser um quadrado, pode ser um retângulo, pode ser um triângulo. Uma vez que você fecha aquilo ali, vai acontecer, não tem outro jeito. Eu estava apresentando o meu texto Corpus Infinitum, do qual eu vou falar lá no outro campus, no outro dia. E foi interessante que eu falei, tem um infinito. Eu falei, é sobre isso que eu estou falando hoje. Então, tudo bem. Mas essa coisa da necessidade, necessariamente. Então, dos critérios para o conhecimento a priori, o Kant dá dois critérios. Um é essa necessidade estrita, como a gente descobriu agora. E a objetividade, intrinsic objectivity, eu acho que é objetividade intrínseca, né? que não tem nenhum, não está contaminado por nada subjetivo. Então, a distinção que ele, enquanto Newton estava descrevendo as leis universais da natureza, que são fundamentalmente de causa e efeito, né? Acontece uma coisa, outra coisa acontece, são locais, causa e efeito, e podem ser formalizadas, né? Você não precisa ver os planetas para fazer os cálculos e ver onde eles vão estar em momentos diferentes. Isso não é o suficiente. O que o Kant introduz no pensamento como critério para certeza, né? Que é a mesma certeza da qual o Descartes estava falando, é a possibilidade de um conhecimento que carrega a mesma a mesma necessidade, que necessidade não tem grau, ou é necessário ou não é necessário, a mesma necessidade. Agora, para isso funcionar, né, ele teve que fazer umas outras modificações em relação ao conhecimento científico. Eu posso passar 10 anos falando isso, né? Eu vou tentar ser mais rápido, porque senão eu me perco. Ele teve que fazer umas coisas, né? A primeira coisa foi dizer que, com certeza, para ganhar conhecimento, conhecimento que adiciona, né, os enunciados sintéticos, que são os que adicionam ao que a gente já conhece de uma coisa, a experiência é importante. Você tem que passar pela experiência, pela observação, experimentação, etc. Mas as condições para o conhecimento, para esse conhecimento, que agora já não é um conhecimento das leis universais, é um conhecimento transcendental, a priori, formal, essas condições já existem na mente do sujeito que vai conhecer.
Então, esses julgamentos, são julgamentos, eu estou falando enunciados, mas na verdade são julgamentos. Esses julgamentos são possíveis e têm esse grau de certeza porque a relação entre o sujeito que vai conhecer e o objeto, né, aquilo que diante do sujeito vira objeto, é intermediada, e na verdade ela é intermediada, ela é possibilitada por duas intuições puras. A intuição pura do tempo e a intuição pura do espaço. A intuição pura do tempo dá ao sujeito, ao eu, a sensação de que este existe, né? Eu era eu ontem, sou eu hoje, vou ser eu amanhã. Isso acontece no tempo. A intuição do espaço me diz imediatamente, é uma intuição, né? Imediatamente eu sei que eu não sou você. Você está lá, eu estou aqui. Se eu não tivesse essa intuição do espaço, eu não poderia dizer que você não sou eu. Tá? Que existem na mente, não nos objetos, não estão nas coisas, estão aqui na cabeça do sujeito que conhece. As outras ferramentas são as categorias do entendimento, né, que são as funções lógicas do entendimento. Ele distingue entre quatro funções lógicas do entendimento. Eu não as decorei, mas são quatro, mas cada uma tem três tipos. É a quantidade e qualidade, que se referem ao objeto a ser conhecido, relação, que se refere ao julgamento ele mesmo, e modalidade. E eu não lembro de todas elas. Universal, particular e alguma outra coisa para de quantidade, afirmação, negação e limitação para de qualidade, a relação é a subsistência, reciprocidade e causa e efeito, e modalidade é a necessidade. E aí eu esqueci o resto. Bom, são 12. São 12 categorias que são modeladas um tipo de julgamento. A gente não precisa chegar lá. Mas o que é importante é que essa distinção, a possibilidade, o enunciado de que a possibilidade de conhecer existe na mente racional, e que essa possibilidade de conhecer não é só a possibilidade de fazer os cálculos, de fazer a formalização, mas é a possibilidade de entrar em contato com aquilo que não sou eu, sabendo que aquilo não sou eu, quer dizer, a condição para a experiência ela mesma existe aqui, não no meu corpo. Né? E esse é o movimento. Esse movimento do transcendental, do a priori, é diferente do movimento do universal, porque o movimento do universal descreve relações entre coisas e não são as condições do pensamento. Quando eu escrevi a tese, eu não tinha me dado conta dessa distinção. Pelo menos eu não consegui articular essa distinção. Está lá na tese, mas ela não está articulada de nenhuma maneira. Mas, de qualquer forma, eu passei muito tempo falando sobre isso, mas é porque essa distinção também é a distinção que vai entrar na organização das ciências do homem e da sociedade no século XIX. Né? Então, ali eles estão falando, embora o modelo seja o modelo newtoniano, o iluminismo fez uma diferença e até fez com que fosse possível a formalização dessas ciências. Então, a gente tem... O momento final, claro, é o Hegel, que transforma essa razão transcendental. Então, se a razão transcendental kantiana é uma razão que está ligada à determinação e à necessidade, né? Os julgamentos, com certeza, são julgamentos que trazem um elemento da necessidade, que é possível por causa da organização do aparato mental racional. Essa versão da razão é a versão que ainda está no palco da exterioridade, é a razão que opera de forma controladora e não a razão criadora, e é a razão que não é a razão do sujeito cartesiano autodeterminado. Se esse sujeito é autodeterminado, ele não pode ser determinado por essa razão kantiana, nele mesmo, né? Tem uma separação entre a ciência e a ética que ainda não se resolveu, né? Porque a gente continua não querendo nada. Os enunciados científicos sobre o humano sempre deixam a gente assim meio com medo, né? Alguém estava falando sobre epigenética no outro dia, eu falei, não fala sobre isso, eu não quero saber sobre isso. Vocês sabem o que é epigenética? É uma parte da genética que é sobre como
as coisas que aconteceram com os nossos antepassados, na verdade, são inscritas na gente, e aí a gente atua, tipo trauma, essas coisas. Eu não quero saber disso. Quero saber. Pelo amor. Não, não, não. Eu gritei com a pessoa, não. Porque essa divisão está dentro da filosofia moderna. E o Hegel, na verdade, corrigiu esse problema do Kant, porque, na verdade, como as ciências do homem e da sociedade tentaram, abriu a possibilidade de ter para programas de conhecimento científico baseados na necessidade, que seriam usados para descrever o humano. E a necessidade é o quê? O contrário da liberdade. Se o humano vai ser descrito usando esses instrumentos que pressupõem a necessidade, o humano não é livre. Mas só que o humano foi descrito dessa forma, né? Mas antes de chegar lá, então... Então, a minha leitura do Hegel foi, então, o espírito é uma versão do transcendental, né? É o sujeito transcendental, mas é uma versão do transcendental que agora está no outro palco, está no palco da interioridade, da razão que funciona como poiesis universal, ou seja, a razão criativa, e é um sujeito autodeterminado. Eu não vou passar muito tempo falando do Hegel, que vocês todos devem estar mais cansados dele do que eu. Mas vocês conhecem a noção de espírito, que é a noção que também aparece na descrição do Hegel da nação, etc., etc. Então, o homo historicus, quando eu termino essa parte do livro, com a reformulação da razão universal de Hegel, ele a transformou o que eu chamo da poiesis transcendental, né, da poiesis universal para poiesis transcendental, como a reformulação do espírito, que, na verdade, é importante lembrar essa reformulação do espírito, que tem duas coisas que eu acho, nas quais a gente não presta muita atenção. A primeira é que o processo de atualização do espírito no tempo é um processo mais ou menos violento, né? Que é um processo de confrontação com aquilo que parece ser diferente e resolução, como é que vocês falam em português? Superação? De superação daquilo que parece diferente, né? Através do reconhecimento que aquilo só é uma manifestação temporária, vanishing, que pode se esvanecer a qualquer momento, de uma diferença. E isso em todos os níveis, inclusive a relação entre espaço-tempo, etc., etc. Então, é um processo violento de eliminação daquilo que parece ser, mas é um processo criativo, né? E também é um processo criativo que não necessariamente tem fim, filosoficamente, embora na introdução das suas classes em história, ele faz um mapeamento global que circunscreve o espírito à Europa e aos Estados Unidos, mas, de qualquer forma, os enunciados filosóficos não têm a força da necessidade, né? Então, poderia ter sido superado. Mas o que o homo históricos faz é, na verdade, articular a razão universal, a razão transcendental, com um sentido ético. Né, um sentido ético no sentido de que a razão transcendental de Hegel é um referente da liberdade, da autodeterminação, e não da determinação de fora, como é aquela razão transcendental do Kant. Então, isso termina o moderno. No que eu falo no livro é o seguinte, que, na verdade, o Hegel abriu uma possibilidade que tinha que ser fechada imediatamente, no começo do século 19, que era a possibilidade de que o espírito acabaria se desenvolvendo no mundo inteiro, todo mundo ia ficar igual à Europa, e aí acabou a unicidade do sujeito moderno, né? Porque a gente está falando... Eu falo isso no começo do livro, no começo da introdução, no começo da introdução, mas depois fica sempre lá um pouco que pressuposto, que a gente está falando do período colonial, né? A gente está falando... Essa trajetória do pensamento moderno está dentro do período colonial. Então, as fronteiras do espírito tinham que ser fechadas, ou então a Europa teria que lidar com a exterminação de populações indígenas, de populações nativas e a escravização de africanos e seus descendentes. Esse era um problema moral, ético muito importante.
que o... como é que é o nome dele? Ah, acabei esquecendo. Jefferson, Thomas Jefferson escreveu nas suas notas sobre Virgínia no final do século XVIII, dizendo que a ciência ainda não tinha falado nada sobre as diferenças entre as raças, mas que seria importante não dizer algo, né, que finalmente delimitasse isso. E, finalmente, no século XIX, eu acho que, graças à resolução hegeliana, as ciências do homem e da sociedade, que agora isso aqui já foi todo para outro lugar, entraram na história, e é aí que eu localizo a articulação do que eu chamo, e aí muito, obviamente, influenciada pelo Foucault, da analítica da racialidade. E o argumento lá é, principalmente, o que eu faço é o seguinte: eu mapeio, então, a ciência da vida, né, a biologia e a antropologia do século XIX, e eu mostro como, na descrição mesma dos seres vivos, com Georges Cuvier, e depois na tese na montagem da tese da evolução de Darwin, eu mostro como essas descrições, nessas descrições, mesmo que eles tenham usado os instrumentos da ciência moderna, o sujeito, agora o sujeito transcendental, transparente, hegeliano, continua, ele aparece não influenciado pela forma como a razão universal kantiana determina as formas físicas e as características mentais do ser humano. Então, no final do Animal Kingdom, do Reino Animal, o Cuvier fala que, ele, na verdade, no começo, que ele começa com o corpo humano, dizendo que o ser humano, principalmente na Europa, desenvolveu essas capacidades mentais abstratas, etc., que os tornam capazes de, na verdade, contrariar as determinações das leis da natureza. E o Darwin, que não inclui os humanos na origem das espécies, ele escreve um outro texto, um outro livro, respondendo a isso, também faz o mesmo argumento, que o ser humano, principalmente o ser humano encontrado na Europa, se desenvolveu mentalmente tão bem que ele conseguiu criar condições de vida que contrariam as determinações da natureza. Por isso que o sobrinho dele, o Galton, né, vem com a tese de eugenia, porque os seres humanos foram capazes de contrariar a natureza, esses fracos conseguiram sobreviver, e agora a gente tem que consertar essa sociedade para... Né, deu muita coisa nisso. Bom, mas o que é importante que é essa parte do livro que eu chamo de Homo Scientificus, é como, então... E a questão, porque tem sempre a questão: ah, mas era falsa ciência. Ah, mas... Não importa. Era falsa ciência. Não importa. O que importa é que eles usaram as bases do pensamento moderno, eles usaram os instrumentos científicos desenvolvidos nesse período do pensamento moderno para descrever o humano... E fazendo duas coisas, ligando região de origem, traços físicos e capacidade de características mentais, né? E criaram uma noção de diferença racial que muito rapidamente acabou sendo naturalizada e virou empírica pela sociologia das relações raciais. E a segunda coisa, é que ela se tornou empírica. Então, não importa que tenha sido falsa ciência. O problema é que as construções dessa falsa ciência vieram, tanto no caso da sociologia das relações raciais, no início, entraram na composição dos textos que descrevem a subjugação racial, eles entraram como dados empíricos. A sociologia das relações raciais tem esse que eu chamo do enunciado fundamental, de que o problema das relações raciais é o problema causado pelo fato de que pessoas com traços físicos e culturais diferentes estão, por causa de migração, conquista e escravidão, vivem em sociedades com as populações brancas. E as populações brancas reagem negativamente a essas diferenças culturais e diferenças físicas.
para... Então, a solução do problema das relações raciais seria a eliminação das diferenças culturais e diferenças físicas. Robert Park, né, um dos fundadores da Sociologia das Relações Raciais, disse que, bom, no caso nos Estados Unidos, em Chicago, no caso dos imigrantes europeus, eles já estavam perdendo. A segunda geração já estava perdendo a língua, perdendo a religião, perdendo tudo. Mas esses, os negros e os orientais, por outro lado, não perdiam as suas diferenças físicas. E a população branca reagia negativamente a essas diferenças físicas. Por isso, a sociedade americana, por exemplo, é caracterizada por essa... O problema das relações raciais toma essa forma, que é a lógica da exclusão. Esses que não perdem as suas diferenças físicas são excluídos da sociedade mais ampla. E aí, claro, que o Brasil e o Havaí eram os exemplos das sociedades onde essas perdas aconteciam graças à miscigenação. Então, na minha crítica, né, olhando, seguindo, né, a antropologia do século 19 constrói essa diferença racial que entra na sociologia das relações raciais como um dado empírico. A explicação para o problema sociológico das relações raciais já no século 20 é uma explicação que diz que a solução do problema seria a eliminação dessas características. Assimilação, características culturais, miscigenação, características físicas. A lógica da exclusão e a lógica que dá conta dessa situação de não eliminação. E aí o que acontece com o Brasil? Né? Como é que eu dou conta da situação no Brasil, na qual a lógica... Que eu já via que a lógica da exclusão não operava, né? Que, na verdade, a solução foi a miscigenação. Esse trabalho para dar conta do Brasil, daí eu faço já no capítulo sobre o Brasil, que eu escrevo tudo, até o capítulo sobre os Estados Unidos, para poder falar alguma coisa no Brasil que fizesse sentido dentro dessa lógica. E o que eu acho operando ali, eu vou parar aqui, porque esse é o final do livro, é o que eu chamo, já me referi antes, da lógica da obliteração. E por que da lógica da obliteração? Bom, um dos problemas que a gente herda, né, que o pessoal escrevendo, participando da construção desses discursos, herdaram da filosofia moderna, é exatamente essa constituição desse sujeito moderno como um ser autodeterminado, né? Só esse ser autodeterminado pode se autoatribuir liberdade e soberania. As ciências do homem e da sociedade, como eu falei antes, recriaram esse ser autodeterminado, mas eu esqueci de falar que criaram os outros da Europa como determinados de fora, aparentemente. Essa explicação funciona através da lógica da exclusão, né? Porque a população branca é a população dominante e eles excluem esses outros. Falando da situação... No caso do texto nacional brasileiro, um outro elemento, esse elemento da autodeterminação, fica mais evidente. E ele fica mais evidente por quê? Primeiro, porque, como os escritores, os pensadores sociais brasileiros, escrevendo no final do século XIX, começo do século XX, já sabiam, para... os criadores, montadores do conhecimento racial, o Brasil era impossível, né? O HCIS, com essa população negra, essa população mulata, vocês estão condenados ao regresso e não ao progresso. E a tese do branqueamento, então, vem como uma resposta a isso. Uma população constituída por sujeitos afetáveis não vai progredir, porque ela não contempla esses princípios universais abstratos que distinguem o sujeito moderno, tanto o sujeito ao nível do indivíduo, quanto o sujeito ao nível coletivo e político. Esse é um ponto fundamental para o Brasil. Um outro ponto fundamental é que o sujeito autodeterminado é autodeterminado. Ou seja, uma coisa que o conhecimento racial fez foi, na verdade, determinar esse sujeito de fora
dizendo que o grau de desenvolvimento e de perfeição das suas formas físicas é tanto que leva à constituição de uma mente capaz de contemplar o universal, uma mente racional. Mas uma, essa mente é uma mente racial. O conhecimento racial racializa esse sujeito. Só que esse sujeito não pode ser racializado. E a lógica da obliteração funciona dentro do discurso dessa forma. Ou seja, se referindo a acontecimentos históricos, ou se referindo à constituição física dos outros da Europa, o argumento é de que eles vão desaparecer. Então, a tese do branqueamento, de uma certa forma, estava informada pelo conhecimento racial e a promessa de que esses seres inferiores ou seres afetáveis, eles vão desaparecer. E eles têm que desaparecer, porque se eles não desaparecem, o sujeito autodeterminado não é um sujeito autodeterminado. Mas isso, mais importante do que isso, o que na verdade é importante, que é isso me volta à tese de que a raça não pertence, não pode pertencer ao discurso moderno. Porque se o conceito do racial é levado a sério no discurso moderno, o sujeito autodeterminado não se sustenta. Né? No final, o que eu coloco no final do prefácio, a distinção racial, ela fundamentalmente se refere ao humano como uma coisa científica. E como uma coisa científica, uma coisa não só determinada pelas leis da natureza, de acordo com o conhecimento científico, mas é uma coisa também que é autodeterminada porque ela faz parte da tabela de classificação, branco, negro, asiático, indígena, etc., etc. Pensar o humano dessa forma violaria a humanidade de uma forma, a categoria ética da humanidade de uma forma crucial, porque o que distingue a categoria ética da humanidade é exatamente o quê? A dignidade, né? Que significa que ela tem valor absoluto, incomparável com qualquer outra coisa. Se você pensar... Bom, eu quero parar aqui, porque a gente pode continuar os últimos 20 minutos com as perguntas. Mas o que é crucial em termos do argumento sobre a racialidade é que a racialidade, na verdade, ela funciona junto com a categoria da humanidade no contexto ético global e também nacional e local, e ela introduz uma diferença fundamental entre grupos humanos. E essa diferença fundamental, na verdade, que para mim, aqui eu estou cortando várias coisas, porque quero parar para a gente conversar um pouco, mas é essa diferença fundamental que não causa aquela crise ética que eu falei que estava faltando quando eu comecei a escrever o livro. Por que essas mortes não causam uma crise ética? Porque a racialidade constitui os que são classificados pela negridade como uma... Dentro da humanidade, sim, quando se refere à diversidade humana, mas não dentro da humanidade quando se refere à dignidade humana. E a gente pode ver em vários casos recentes, no contexto global, principalmente sob o regime dos direitos humanos, como os direitos humanos são aplicados dessa forma em vários casos, principalmente em relação a grupos e países fora, os países do sul global. Bom, foi muito. Eu estou exausta. Então, agora vocês, comentários, perguntas. Fez sentido? Eu tentei manter as linhas, mas eu acho que chegou um momento que elas se... Oi, Denise. Oi. Então, nessa parte final, que você veio falando sobre, tentando explicar para a gente a diferença entre poiesis universal, poiesis transcendental, ficou ainda um pouco opaco para mim, mas deu para pensar bastante coisa, assim, né? Você também é artista, você tem um trabalho com isso, que é bem interessante e tal. E nos seus textos tem muito essa vontade de alguma potência ali que você tira de uma poiesis que não é essa poiesis que você descreve nesse livro, né? Uhum. É uma outra coisa o que você está fazendo.
E que parece ser uma saída interessante, não só para o que você está desenvolvendo, mas nas suas práticas, de sua própria prática filosófica e artística. Eu queria saber como você está pensando essa questão dessa poiesis que acaba não fazendo parte dessa autodeterminação e que não é uma autopoiesis, né, uma reiteração disso, mas que é alguma coisa que tá para além desse texto, né, moderno. É isso. Eu vou falar rápido sobre isso e depois, no último dia, a gente fala mais. Mas a distinção é interessante porque... que você fez, você articulou a distinção, eu geralmente não falo sobre ela. E eu falei rapidinho nesse livro que vai sair agora, em português, que é... eu termino esse livro, Toward the Global Idea of Race, dizendo que eu estou jogando no campo da loucura, do louco, né? Seguindo Foucault, o louco e o poeta. E aí, nesse texto, eu estou falando que agora eu estou trabalhando na cena da representação. Mas, na cena da representação, né, da poesis, com duas diferenças. Uma diferença é mais complicada, mas eu vou falar agora, depois a gente fala mais. É que quando eu pego o começo da Crítica da Razão Pura, quando Kant fala que o itself da coisa não é importante, e o Hegel também fala uma coisa sobre a coisa, muitos, que não é determinado. Para usar o termo poesis, a poesis que me interessa é essa poesis da coisa. Não da coisa em si mesma, não da essência da coisa, mas daquilo que na coisa não é compreendido pelas intuições puras da mente e pelas categorias do conhecimento. É aí que ela me interessa. E a segunda coisa é que essa poesia é uma poética, né? É a poética feminista negra. Ela está preocupada com as minhas preocupações éticas. Então, ela não é só criar, mas ela tem uma intenção, tem um elemento ético, que eu sei que é muito complicado falar de intenção com arte, é uma coisa assim, mas eu tenho escrito falando dessa intenção, até porque os artistas contemporâneos que me interessam, como a Otto Bong, o Paulo Nazaré e outros, expressam a sua intenção ética no trabalho. E eu acho que... isso é o meu rapidinho. A gente pode falar mais da outra vez. Microfone. Oi. Pode? Bom, eu teria milhões de coisas para falar sobre essa parte da filosofia, mas eu, enfim, senão... Eu, na verdade, você terminou falando que humanidade e racialidade funcionam juntos, e você falou, a última palavra foi, eu vou terminar por aqui, a questão, alguma coisa dos direitos humanos. Uhum. E aí eu queria voltar para a primeira, para a parte anterior da aula, em que você falou sobre todas as vezes que a ação afirmativa teve um lugar, precisou do Estado. E você mesma colocou isso como muito complicado. Uhum. Né? E aí, quando você falou isso, eu pensei, qual o lugar dos direitos humanos nisso? Né? Depois você falou um pouco da entrada em cena dos direitos humanos a partir dos anos 80 e, sobretudo, 90, mas eu fiquei pensando numa certa concepção de Estado democrático como aquele em que você tem o direito de exigir direitos, sei lá, como a Marilena Chauí, por exemplo, coloca. Né? E, então, esses direitos, essa ideia de direitos humanos estariam atuando nesse Estado para que ele ouvisse essas demandas de afirmação? E, se for assim, como é que fica esse problema da universalidade, liberdade, igualdade, fraternidade, se a gente considerar que os direitos humanos nasceram lá? E é justamente isso que você está criticando e procurando uma outra forma, né, no livro. Então, peraí, deixa eu ver como é que eu entro. Porque a sua pergunta tem vários pedaços.
por onde que eu entro? Deixa eu voltar aqui. Eu posso começar pelo fim, mas eu acho que, não, que a pergunta não está no fim. Vamos começar pelo Estado, né? Porque então, que eu falei que todas as demandas por direitos sociais, mas eu comecei a falar a partir dos movimentos civis, mas antes, né, a noção mesmo de direito social, incluindo coisas como educação, tem a intervenção, é o Estado que faz isso. Né? Então, não é só sobre ação afirmativa, mas é o social ele mesmo. Quando a gente pega esse coletivo, o Estado é que... É que responde. Claro que desde, se a gente volta para os meados do século XIX, com todos os movimentos e guerras e lutas de rebeliões de trabalhadores, a gente vê que essa noção de igualdade, a gente acha ela aparecendo no discurso político depois do iluminismo e demandando... E demandando do Estado. Mas a gente tem. Mas é um terreno complicado, né? Porque é um terreno que tem o terreno da mobilização, né? Da mobilização da classe operária, dos negros, das mulheres, de todos os sujeitos, dos sujeitos sociais, para usar o termo, que pressionam, que não pode ser descontada. Tem os interesses do capitalismo, tanto do capitalismo nacional como do capitalismo global. E eu acho que, às vezes, o apelo à paz é o que. Puxa, porque eles ficam com medo, né? Porque, de repente, esse povo vai parar. Agora nem sei se importa mais, mas durante muito tempo. Tem esse momento. Então, bom, tem isso. E depois, os direitos humanos, na verdade, só começam mesmo a funcionar no social, ele mesmo, no final dos anos 80, nos anos 90, né? Que a gente vê todas as agendas que são agendas sociais. Porque, na maior parte dos casos, eles funcionavam em relação à política, crime político, ou à tortura, ou, né, por tudo modelando... Porque tudo que chegasse próximo... Ações do Estado que são aproximadas ao Holocausto, mas não são exatamente a mesma coisa. Né? Os direitos humanos como direitos... Tem uma outra coisa que eu quero falar. Como esses direitos que se relacionam à pobreza, à inclusão de minorias, essa coisa é uma coisa muito recente do capitalismo global. Né? Então, a Organização Mundial do Comércio, se você olha para esses documentos, eu estava lendo esses documentos quando eles saíram do NAFTA, da outra que morreu sem nascer, a ALCA, que ela não deixamos nascer. Mas todos eles incluem determinações que cobrem até combate à pobreza, até o governo da Dilma, até pouco tempo, estava lá envolvido com financiamento nas políticas de combate à pobreza, o PAC. Todos esses. Então, tem esse outro elemento. O que eu acho perverso, por exemplo, no caso dos direitos humanos, é essa forma de aplicação que, tirando essa parte do social, tem a parte que leva à criminalização, por exemplo, que eles chamam de mutilação genital feminina, ou outras coisas, ou outros aspectos, que a gente vê como... Eu escrevi sobre o massacre de Ruanda, que você vê como esses direitos humanos, essa plataforma, framework, essa plataforma pode ser articulada por essas organizações globais de forma a criminalizar e punir certos agentes políticos soberanos e não outros. Né? E é nesse momento dessa distinção é quando eu vejo a diferença cultural operando, a racialidade operando para... afirmando a diversidade humana, mas fazendo uma distinção entre esses humanos que respeitam os direitos humanos e esses humanos que não respeitam esses direitos humanos. E é não tanto porque eles não têm dignidade, é porque eles não respeitam a dignidade humana. Essa é a distinção que esses textos fazem. Mas a sua pergunta mais fundamental é: e se nada disso funciona, o que a gente faz? Não é por isso que a gente precisa de filósofas e artistas para pensar como é que a gente faz, né?
Porque se a humanidade não funcionaria sem a racialidade. Não é à toa que aparece exatamente com, quando eles começam a falar de diversidade humana, né, que a antropologia passa de antropologia física para antropologia cultural, antropologia histórica. Essa diversidade humana que está lá, né, no final do século XIX, já está Herder e outros já falavam dela, ela volta, mas ela volta pra, na constituição dessa antropologia cultural histórica, mas perversamente no final do mesmo século. Já passou. A gente tem 3 minutos para as 9. A gente continua? O que você acha? Se não tiver, Boa noite, Denise. Boa noite. Essa parte da conversa está me lembrando bastante. É um pouco do trabalho da Sylvia Winter, né, que é uma intelectual jamaicana e que também ela está presente em parte do seu trabalho. De certa medida, ela problematiza a categoria do humano dentro do pensamento moderno, né? Ela fala que a relação entre pessoas negras, a categoria do humano, é uma, de certo sentido, não é uma categoria de assimilação, né? No sentido de a população negra, a população humana em sua completude. Eu gostaria de saber um Gostaria que, em certo sentido, acho que eu já vi que você fez uma... você já recorreu no trabalho dela e que também você já fez uma crítica ao trabalho dela, em certo sentido, acho que foi num texto que você escreveu sobre Hélio Quijano, sobre essa diferença que ela faz entre humano, moderno, europeu e não humanos, outros e não europeus. Eu gostaria de saber como que você pensa a relação entre a categoria do humano e a população negra, né? Como que essas duas coisas estão relacionadas dentro do pensamento moderno? Como que você enxerga isso? Bom, a gente vai falar sobre isso mais e mais e mais. Mas em relação a Sylvia Winter, é interessante porque o trabalho dela parece... São duas coisas. O trabalho dela aparece um pouco mais tarde para a gente, e, de um lado. E, por outro lado, ela faz... Então, para falar da distinção, ela faz essa distinção entre... São duas distinções. E aí eu acho que, se eu falar sobre elas rapidinho, vai mostrar um pouco a diferença. E aí o que eu faço em termos da sua pergunta sobre a relação entre o humano e a população negra? A primeira coisa que ela fala é que, na verdade, a modernidade, principalmente com o conhecimento, através do conhecimento científico, que eu acho bastante interessante, na verdade se caracteriza por um momento no qual o humano não precisa mais do que ela chama de descriptive statements, de enunciados descriptivos que eu traduziria por ideologias, né? Que, na verdade, o humano... Há um reconhecimento da capacidade criativa do humano e é um reconhecimento que é dado pela própria... Bom, agora, falando... Ela fala recentemente da neurobiologia, das ciências... Então, tem um problema aí, né? Porque ela tem esse humano universal que eu não reconheço, mas eu conheço, né? Que é o mesmo humano das ciências da vida, por exemplo, e das ciências do homem. E o argumento dela em relação a esse humano que... Essa falha do reconhecimento da capacidade humana tem a ver com que ela diz que tem essa distinção, que um certo modo de ser humano, que é o europeu, se apresenta como o representante de todos os modos de ser humano. E a subjugação racial está relacionada a isso, essa que ela chama de over-representation, né, esse humano. E os outros humanos, como os humanos negros, não são vistos da mesma forma e são discriminados. Esses modos de ser humano são modos de ser humano que são desvalorizados, etc., etc. Então, eu faço diferente. Então, eu estou pegando três
são três entidades que me interessam. Uma é o homem, né, com H maiúsculo, aquela figura lá que vai para o Descartes, que é uma figuração dessa entidade central que eu acho que tem que ser destruída, desmoronada. A segunda é a categoria ética da humanidade, né, que aparece no final do século XVIII com o iluminismo. E a terceira é a espécie humana, que aparece no século XIX como uma categoria científica. Né? Ao contrário da Sylvia Winter, eu não acho que o que a gente está vendo é uma continuação de uma distinção entre o céu e a terra, que depois virou distinção entre racional e irracional, entre selecionado e não selecionado. Eu não vejo essa continuação. Eu acho que tem uma quebra no século XIX da humanidade com a espécie humana. Né? Tem uma quebra ali com essa descrição científica, né, do humano como espécie. Agora, essa quebra não deslocou a humanidade, nem centrou a espécie humana. Mas, na verdade, criou um discurso ético, científico, histórico, histórico global, né, que é composto por descrições do humano que tem a humanidade e as descrições do humano através da racialidade. E quando a gente faz qualquer enunciado, qualquer avaliação moral, essas duas vêm juntas. E quando essa avaliação moral se lida com os outros da Europa, a racialidade corta e colapsa a função ética da humanidade. E todos esses princípios que são associados com a humanidade desmoronam, caem assim como se fosse de areia, um castelo de areia. Mas elas estão juntas, não só porque eu, no livro eu estou olhando para o discurso nacional, né, nacional, vendo as duas categorias trabalhando juntas, mas se você olha, e uma coisa que eu tenho feito nesses últimos anos, olhando para o discurso político, principalmente o discurso político global, como a crise europeia dos refugiados, onde a diferença cultural chegou, não tanto, embora o descaso é o que autoriza e, na verdade, força a morte de tanta gente atravessando o mar Mediterrâneo, tem esse descaso, mas a diferença cultural entrou na constituição de uma arquitetura de manejo, de gestão de população, uma arquitetura de proteção, de autodefesa das fronteiras, que é insuportável. Mas, se você lendo os documentos, né, como essa arquitetura foi justificada em face à tragédia que estava, as tragédias no Mediterrâneo, a diferença cultural está ali dentro o tempo inteiro. A gente tem que se proteger deles. Se eles entrarem, eles vão perverter a nossa cultura. E nós respeitamos os direitos das mulheres, eles não respeitam os direitos. Né? Então, e ali você vê. Então, o momento no qual a humanidade, a dignidade humana devia entrar, na verdade, entra a racialidade através da diferença cultural, criminalizando as pessoas que estão fugindo das catástrofes climáticas, das guerras, do capitalismo, etc., etc. Então, assim, entendeu? A Sylvia Winter ela tem essa esperança na espécie humana, mas eu estou mais interessada na espécie humana, no trabalho que ela faz eticamente e juridicamente, como no caso dela. Yeah. Da crise dos refugiados e, no caso, da violência policial. Ajudou um pouquinho? Nada. Gente, obrigada por ter ficado esse tempo todo.